Boa noite, sejam todos muito bem-vindos a mais uma sessão da Escola de Desaprendizagens com Carolina Sanches. Hoje temos ela aí de novo conosco, minha querida amiga, e hoje nós vamos falar de ludicidade. Quem melhor do que ela, essa pessoa incrível, para falar de ludicidade? Até porque Carolina Sanches é ludóloga, gente. Eu sei que todo mundo aqui já conhece, mas eu vou repetir o currículo dessa pessoa incrível de novo, porque se alguém entrar no YouTube e ouvir assim separadinho, precisa saber quem é Carolina Sanches, principalmente hoje, porque hoje ela vai falar com mais propriedade do que nunca. Carolina Sanches é pedagoga, é jornalista, é ludóloga, para falar de ludicidade com a gente hoje. É uma das curadoras da Bienal do Rio para a área de literatura infantil, presta consultoria para escolas de ensino fundamental e ensino infantil, que é a especialidade dela, dá formação de professores, faz formação de professores há mais de 10 anos, é alimentadora de dinossauros do Jurassic Park, inclusive andou comprometendo aí a criação dos Velociraptors e também Jedi do lado divertido da força, gente. Seja bem-vinda, Carolina Sanches. Gente, qualquer dia eu morro de vergonha, que eu já fico vermelha. Essa coisa de bio é obrigatório, a gente tem que mandar os bios para os lugares que a gente vai. Quando as pessoas começam a falar, eu vou derretendo num grau, eu sei que eu fico vermelha, é muito ridículo, né? Mas eu ainda fico. Mas o melhor de tudo para mim é trabalhar no Jurassic Park. Eu vou mandar o meu currículo para o Spielberg, né? Porque é óbvio que é o meu sonho. Tanto que eu adoro jogar Lego Jurassic Park no PlayStation, assim, é um dos meus jogos preferidos. Aliás, qualquer jogo de Lego no PlayStation eu adoro, mas tudo bem, vamos em frente. Mas faz parte do nosso tema de hoje. Então, eu vou explicar um pouquinho para vocês como é que vai funcionar o dia de hoje, porque por incrível que pareça, eu vou falar menos do que geralmente eu falo. Vou tentar, né? Eu me proponho a isso. Mas é o seguinte, eu tenho convidado especial, né? Então a gente vai jogar hoje. Então a gente vai ter experiência de jogos online aqui. Todo mundo vai poder jogar, quem quiser, né? Você sabe que eu sou totalmente. Quem quiser participar, seja bem-vindo e tudo mais. Mas eu vou mostrar para vocês, eu vou compartilhar minha tela para poder continuar a nossa tradição, porque já virou tradição. Um mês que estamos juntos. Inclusive, eu quero agradecer a todos que não desistiram nesse meio do caminho, assim, né? A gente está no 4 de 5, tipo, é o penúltimo encontro, e hoje nós vamos fazer esse papo sobre ludicidade, mas eu queria já desconstruir uma parada da ludicidade. Se vocês estão esperando que eu fale de ludicidade no lugar a importância do brincar, essas coisas assim, eu não vou falar disso. Por quê? Porque todo mundo já sabe. Eu tenho certeza que todo mundo aqui sabe que é importante brincar e todo mundo aqui é da educação. Eu não vou cair nisso de jeito nenhum. Eu escolhi um outro caminho para falar de ludicidade e eu acho que pode ser um papo interessante, tá? Algumas coisas eu nunca apresentei. Aliás, 90% dessa apresentação eu nunca mostrei para ninguém. Então, vou testar conteúdo novo hoje. Então, deixa eu compartilhar a minha tela com vocês. Os meus famosos também slides agora, né? Porque todo mundo fica me sacaneando. Vamos lá. Ah, bom, Homo Ludens, meu filho, cadê você, né? Tipo Scooby-Doo. Homo Ludens, cadê você, meu filho? Nós vamos conversar hoje sobre ludicidade, nós vamos falar da gente como Homo Ludens, mas a gente vai falar por uma perspectiva um pouquinho diferente, que eu já vou apresentar. Mas vocês sabem que eu resolvi, nessa temporada de Escola de Desaprendizagens, ampliar repertório, inclusive musical. Então, para eu não perder, porque já são três que eu podia já pedir música no Fantástico, né? O primeiro lá, Zélia Duncan com a Mônica Salmazo, né, do Feliz Caminhar. Aí depois eu botei o Tom Zé com o Mosca, com a música Tô. Aí na terceira eu botei o Emicida cantando o Principia, né, que tem a participação lá do, acho que esqueci o nome dele, do Pastor e da outra pessoa que canta, que eu esqueci também, que é fantástico, todo mundo é fantástico. E hoje, no tema ludicidade, eu falei, gente, que música que é ludicidade? Eu fiquei sacaneando aqui em casa, falei, ah, vou botar uma música bem óbvia, vou botar aquela música do Milton Nascimento que eu gosto, sabe? Tipo, bola de meia, bola de gude, eu fiquei sacaneando que eu ia botar essa, mas não botei. Eu botei essa aqui.
Eu botei Tulipa Ruiz e Jorge Maltner, e aí ele vai falar sobre a ordem das árvores não altera o passarinho. Vamos nos ambientar. Cadê Agora. o áudio, Carolina Sanches? Cara, que patético. É que eu nunca dei palestra antes, desculpa. Calma aí. Sora, sora, sora. Que patético, não? Vamos ver. Isso aí foi uma apresentação que a Tulipa fez com na Ray-Ban. Vamos lá. Tá? Tá rolando? Papagaios, terra dos relâmpagos, Vindorama, Vera Cruz, Santa Cruz, Brasil. Passarinhos são descendentes dos dinossauros. Cara,
cara, as aves e os passarinhos são descendentes dos dinossauros. Ele começou falando que trabalhava no Jurassic Park. O Maltner ajudou nesse processo. Mas essa música, eu fiquei pensando, gente, para falar de ludicidade, eu acho que essa música da Tulipa Ruiz é sensacional, né? Quando ela faz essas referências, e que a ordem, já que a ordem das árvores não altera o passarinho, né? Eu vou alterar várias árvores, mas o passarinho vai estar tranquilo, né? O passarinho da ludicidade vai estar voando no nosso dia de hoje. Eu vou começar falando para vocês quem é a nossa convidada especial de hoje. A nossa convidada é a Bia Machado. A ciência é @bialingue. Ela é uma professora muito bacana e ela trabalha com jogos. Ela sempre faz lives jogando com a galera no Instagram, de jogos que a gente geralmente joga presencialmente. Ela conseguiu fazer a adaptação de vários jogos para o online. E eu a convidei para estar aqui. O meu desejo inicial era que eu nem falasse no encontro de hoje, que a gente só ficasse jogando, era o meu desejo inicial, mas as agendas não bateram. Mas não tem problema, daqui a pouquinho a Bia vai chegar aqui, a gente combinou o horário que ela vai chegar, e ela vai fazer com a gente vai viver a ludicidade na prática, tá? Mas, só para falar uma questão que apareceu aqui no chat que eu estou vendo, sim, eu tenho uma sala chamada Sala Secreta, que fica na Tijuca, aqui no Rio de Janeiro, fica dentro da livraria Casa Verde, e a Casa Verde volta a funcionar no dia 3 de novembro. O que não significa que a minha sala secreta vai funcionar dia 3 de novembro, mas significa que no dia 14, não, dia, mentira, dia 16 de novembro, eu estarei o dia inteiro lá na Casa Verde e na minha sala secreta. Então, quem tiver de bobeira e quiser lá me dar um alô, de máscara, com todos os protocolos, né? Eu estarei lá, né, na Casa Verde, porque eu quero ver a sala, quero repensar a sala e como é que vai ser isso. Então, o projeto está de pé ainda. Era uma casa de jogos voltados para professores, eram só jogos de tabuleiros voltados para professores. Aí a gente montou o espaço e a semana que eu abri, fechou, por causa da pandemia, né? Essas coisas acontecem. Mas está tudo bem. Meus jogos estão todos lá. Está tudo lá. Mas a gente vai se adaptando e vamos ver o que vai acontecer, tá bom? Então, respondida a questão, vamos começar do seguinte. Para ninguém cair de paraquedas, a gente vai ter que entender uns conceitos. Então, assim, tem gente aqui que já me viu várias vezes, tem gente aqui que nunca me viu na vida, tem gente no YouTube que está me assistindo que também nunca me viu na vida. Então, às vezes, eu preciso voltar nos conceitos que já me viram falar algumas vezes para a gente poder estar todo mundo na mesma página. Porque muitas coisas que eu falo, elas se articulam, né? Não são coisas soltas. Tem o porquê de eu estar falando isso. Então, eu vou resgatar algumas coisas. Mas antes de qualquer fala sobre ludicidade, eu queria falar da escola de desaprendizagens, porque eu fiquei pensando nesses 4 encontros, a gente encaminhando para o 5º, né? Semana que vem a gente fecha com o tema imaginação, e foi muito interessante porque a sequência fez muito sentido na minha cabeça depois. Eu montei pensando no sentido, mas eu acho que o sentido acabou virando para o outro lado e eu gostei dele, né? Silêncio, humor, aí a gente foi para flexibilidade e hoje a gente está na ludicidade. Porque a escola de desaprendizagem, a gente quer encontrar a essência, tá? E quando eu estou falando da essência, eu estou falando disso aqui, tá? Então, a essência, então é o emotional spark, que é realmente a faísca, a centelha, o emocional. Eu pego aqui o engajamento social, aí eu vou e pego a novidade, e eu vou e pego as explorações criativas. Isso tudo acontece quando eu estou na busca da essência, né? E aí, como é que eu articulo isso? Então, o que é essa faísca, essa centelha emocional? É a vitalidade, é a alegria por fazer parte do planeta, é a interdependência, é saber viver em rede, é a empatia, a gente entender que o que acontece comigo impacta no outro e vice-versa. Então, essa faísca, essa centelha emocional é quando a gente entende e é alegre por estar aqui nesse mundo, né? E eu acho que uma das coisas que a gente precisa desaprender, reaprender e avançar é entender o lugar do coletivo. E isso aparece muito, né, na nossa sociedade, quando a gente vê as pessoas... Eu vou fazer, dane-se. Que é falar mal. Que é, cara, a galera que esquece do coletivo e vai para a rua sem máscara, né? É a galera que fica viajando e tira uma onda e claramente está indo contra todas as normas e orientações da OMS. Então, isso é realmente um não entendimento de um coletivo, porque só você está ganhando, não é coletivo.
né? É, se eu estou em casa, se eu estou, pelo menos quando eu estou escolhendo sair, eu estou indo para lugares com muita responsabilidade, é porque eu entendi que eu vivo numa rede. Né? Hoje eu estava lendo a matéria antes de entrar aqui, que a França entrou, sexta-feira vai entrar num super lockdown. Né? Se a pessoa quiser sair, ela só pode sair para ir trabalhar e ainda tem que mostrar um documento. E eu acho que a gente, às vezes, precisa aprender na marra, né? Infelizmente, o que é trabalhar no coletivo, o que é viver nesse coletivo. Então, eu acho que tem um resgate de viver e ser alegre por fazer parte desse planeta e se entender como um todo. Isso é uma questão. A outra questão é do engajamento social, né? Que é isso que a gente está fazendo aqui: ampliar conexões, criar novas amizades, conhecer novos interlocutores e aprender a conviver. Eu acho que isso aí é fundamental. Eu tenho muito desejo de daqui a um tempinho, quem sabe, eu ter um espaço físico da escola de desaprendizagens para poder fazer vivências que a gente fez aqui online, por exemplo, né? E que vocês possam conhecer novos interlocutores. Eu gostei que, assim, além de mim, vocês vão sair daqui com pelo menos mais 5 convidados que eu trouxe, fora só a Sora e o Vander. Olha quanta gente vocês já estão conhecendo, né? Fora nós mesmos que estamos nos conhecendo. Então, acho que é fundamental, lembrando que conhecer novos interlocutores faz parte da nossa ampliação do acervo informacional para a construção de repertório que a gente falou semana passada. A novidade é estar aberto à mudança. Eu acho que a gente está aberto à mudança, que é essa flexibilidade que a gente precisa ter, é ter fascínio pela vida e, no impulso, projetar novas maneiras de fazer as coisas e de viver com um senso aventureiro, né? A vida realmente quer da gente esse espírito de aventura no sentido de estar pronto para o que vier. E encarar o que vier e estar aberto. E aí vem a serendipidade, que a gente conversou, a versão da gente ser peregrino e não tanto turista na educação. Então, tudo vai se encaixando nessa essência. A criatividade, as explorações criativas, é o não ter medo do erro. A gente falou um pouco sobre isso no humor, né? É não ter medo do erro, ter um olhar curioso, cabeça conectada, ser ousado, buscar novos olhares sobre a mesmice. A gente falou sobre isso semana passada, como sair, como fugir do círculo do óbvio. Então, isso tudo faz parte da essência. E essa essência somos nós, né? Eu estou falando da essência não da educação, estou falando da essência da gente como humano. E a busca da nossa essência está nas nossas experiências. Quais são as experiências que a gente está tendo para poder refinar essa busca, dar uma peneirada para a gente poder saber como é que nós somos? E aí, hoje eu vou falar um pouquinho do que é ter macaquinhos no sótão. O menino maluquinho está completando 40 anos esse ano. Então já vale a homenagem aqui, né, do Ziraldo. Acho que todos nós lemos Menino Maluquinho. Não é possível, né? E o Menino Maluquinho, quando ele começa a mostrar as características dele, tem fogo no rabo, olho maior do que a barriga, mas tinha uma ilustração e tinha uma página que nunca saiu de mim, assim, que é esse, de gente que tem macaquinho no sótão. Eles tinham macaquinhos no sótão. E a gente hoje está aqui para resgatar os macaquinhos do sótão. Hoje nós vamos, se a gente não conseguir resgatar, pelo menos reconhecer que esses macaquinhos do sótão ainda estão lá. Porque para a gente poder entrar no campo da ludicidade, a gente precisa de macaquinhos do sótão. Tá? Esse é o convite que eu quero muito fazer a vocês. Agora a gente vai entrar no tema. E aí, só para poder dar um spoiler do que já vai vir, o meu recorte de hoje é para falar de jogos digitais. É porque a pergunta que eu mais recebo em todos os lugares que eu vou é o problema de todo mundo achar que as crianças não estão brincando porque elas estão o tempo todo ou no PlayStation, ou no celular, ou jogando online, porque a gente não reconhece ludicidade ali. E eu quero falar sobre isso, porque com certeza é um olhar conservador nosso. Tá? Então, eu vou falar sobre essa perspectiva, e quando eu acabar a minha perspectiva, nós vamos viver jogos de tabuleiro do analógico. Lembrando que, obviamente, eu adoro um remix. Agora, se a gente for lembrar como é que eram os brinquedos, jogos e livros de quando a gente era criança, eu meti o Pogobol aí, porque eu até quando eu fui na Estrela, né, e eu encontrei o Pogobol, eles relançaram o Pogobol. E eu contei, porque os meus dentes da frente eu já quebrei 6 vezes. É óbvio que eu não era uma criança tranquila, mas só convivendo comigo já dá para imaginar isso, né? E eu quebrei, a primeira vez que eu quebrei os meus dentes foi pulando de pogobol. Eu, cara, tomei um estabacão e quebrei meus dentes.
Mas o pogobol era meu brinquedo preferido. Então, acho que essa coisa também do corpo mexendo, eu queria trazer também. Mas se a gente for lembrar dos brinquedos, jogos, então eu falei, já mandei aqui um pogobol, já mandei aqui o um menino maluquinho. Mas agora eu abro aqui um universo nostálgico, provavelmente está saindo da tela dos computadores muita naftalina, né? Porque isso aqui é puro suco de década de 80, indo para década de 90. Que é Tamagotchi, os Tazos, cara, o quadro mágico. Aí tá falando, Tazo voltou, verdade, o Tazo voltou, o cofrinho, pula pirata, Master System. Se vocês quiserem jogar aqui no chat também todos os jogos que eu não botei aqui que vocês gostavam, pode meter aqui para mim, ó. Playmobil, gente, teve filme do Playmobil. Vocês assistiram o filme do Playmobil? Tá, o resgate do Playmobil grandão aí. Gênios, a Moeba, que no, na minha época se chamava Geleca. Né? A gente brincava de geleca, tá aqui, Atari, Pac-Man, isso mesmo, o Lego. Cara, ali tem um castelo de Grayskull, que é o He-Man, né? Classicão, assim. E além do castelo de Grayskull, recentemente na Netflix teve o relançamento da She-Ra. E eu também indico fortemente essa animação na Netflix, porque a She-Ra chega muito diferente do que da maneira que a gente. Viu, né, quando era criança. E isso me lembra uma passagem que rolou no Gloob, que o Gloob fez uma pesquisa. Na época que o Gloob foi lançado, era uma coisa de passar desenhos antigos, não sei se vocês lembram. Então passava He-Man, passava Caverna do Dragão e tudo mais. E aí, cara, foram fazer uma pesquisa qualy lá com as crianças, e aí perguntaram se elas tinham gostado do He-Man. E aí uma criança falou que não tinha gostado do He-Man. E perguntaram por quê. Né? Por que que você não gostou do He-Man? E ela respondeu: Ah, eu não gostei porque é preto e branco. Só que não é preto e branco, gente. Se vocês lembrarem, o He-Man não era preto e branco. Mas por que que ela falou que o He-Man era preto e branco? Pela qualidade da animação. Se vocês pegarem, é bem tosco mesmo, comparado com o que é hoje, né? Cara, quando o esqueleto vai rir e faz aquele. Lento, assim, sabe? Então a sensação da criança que aquela lentidão da animação era preto e branco. Então ela falou: não gosto porque é muito preto e branco. Porque, obviamente, não é a linguagem de animação que nós temos hoje. E a narrativa ainda é lenta para ela também. Então não pegou. E o pai fica super frustrado porque ele ficava: nossa, mas eu amava He-Man quando eu era criança e eu queria tanto que meu filho também gostasse de He-Man. Então, gente, até dá algumas vezes, mas é porque existe realmente algumas barreiras aí de linguagem. Eu tô vendo aqui a galera botando Aquaplay, botando combate, peão. Gente, é isso mesmo. Agora, Aquaplay eu amava aquele negocinho de... Cara, eu amava isso. Eu realmente fui uma criança privilegiada com muitos brinquedos, isso é verdade. Eu tive uma infância privilegiada. Mas, cara, pega vareta, baralho, tudo que vocês pensarem, bafo, com, cara, figurinha, isso tudo rolava também. Isso era o que fazia parte da infância. O primeiro gradiente. Pense bem, o Pense Bem foi meu primeiro computador, né, cara? Que era aquelas perguntinhas e você tinha que responder, né? Tinha uns livrinhos. E ficava lá, tentando acertar todas as perguntas. Criança cognitiva, né? Porque eu gostava de joguinhos de perguntas, tipo perfil, essas coisas assim. Mas isso é uma infância nostálgica, tá? E eu acho que uma das dificuldades da gente é entender até onde vai a nossa nostalgia e onde começa a gente a entender essa nova geração. Essa semana eu dei uma palestra falando sobre a geração alfa, né, que é a geração das crianças que nasceram a partir de 2010 e é a primeira geração 100% digital. E obviamente essas crianças elas têm algumas características, né, diferentes das nossas e que isso impacta na aprendizagem. E é muito interessante que a gente começa. Eu adoro números, não sei se vocês perceberam, mas toda palestra minha eu boto pesquisas, números e tal. Eu acho que esse é o meu lado jornalista mesmo. Mas tem 70, como é que é? 76% das crianças, quando a gente perguntou para elas qual é o brinquedo preferido delas, elas responderam celular. Brinquedo. Elas responderam celular. 76% das crianças. Mas antes que a gente fique, caraca, ferrou, geração perdida, que é isso que as pessoas falam, né? Geração perdida. Não é uma geração perdida, porque é diferente da sua geração perdida, né? A questão é:
que é interessante. É, quando a gente pergunta de quais outros brinquedos e brincadeiras elas gostam, 96% das crianças falam de brinquedos analógicos: bola, bicicleta, skate. Então, quando a gente começa a analisar por uma perspectiva, por um viés muito fechado, a gente acha que as crianças são 100% só querem jogar online. E não é verdade, elas conseguem também fazer esse mix, tá? Falando nisso, o que que eram os jogos, né? Quando a gente olha para esses jogos que eu mostrei, e os jogos que a gente jogou, a galera tá falando aqui, Super Trunfo, eu amo Super Trunfo, né? Ludo, Cubo Mágico, essa galera aqui é cognitiva também. É, os jogos eram maneiras de brincar e de aprender e explorar o mundo. Mas e hoje? Então, como é que ela era? Maneiras de brincar, de aprender e explorar o mundo. E hoje? Os jogos são maneiras de brincar, de aprender, de explorar o mundo online e offline. A essência continua a mesma, só que agora a gente ampliou as possibilidades de interação. Antigamente era tudo offline e agora as crianças têm acesso a jogos para poder brincar, aprender e explorar o mundo online e offline, os dois. No passado, você brincava, jogava, e hoje, será que acabou isso? Porque eu falei de criança, mas é só criança que brinca, né? É só criança que joga? Vocês não jogam mais? Vocês não brincam mais? Qual é o lugar desse jogo na vida da gente? Então, coletivamente, aí eu vou começar os meus números. Coletivamente, o planeta está gastando mais de 3 bilhões de horas por semana jogando. É isso aí. A gente está jogando pra caramba. E porque as pessoas acham que jogar é só no PlayStation, mas aquele Candy Crush que você abre quando você está entediado também é jogo. Né? O baralhinho online, eu tenho uma amiga que se reúne toda semana, pagou lá um portal que as pessoas se juntam para jogar buraco online. Também é jogo, né? Então, coletivamente, o planeta está gastando mais de 3 bilhões de horas por semana jogando. Agora tem um áudio que está vazando aqui para mim, que eu não sei de onde é, tá? Mas tá achando que só criança e adolescente estão conectados jogando? Vocês acham que é isso? Que é só criança e adolescente que estão conectados? Nananina, não. Olha isso para chocar vocês de vez. As estatísticas mais recentes dos Estados Unidos, do estudo anual que acontece, essa galera aqui é uma das galeras mais de referência em pesquisa no campo do entretenimento. Eles mostraram o seguinte: olhem os números. 69% nos Estados Unidos, tá? De todos os chefes de família, dedicam-se a jogos de computador e videogame. Chefes de família, quase 70%. 97% dos jovens dedicam-se a jogos de computador ou videogame. 40% de todos os jogadores têm mais de 50 anos. Puh! Pronto. Essa informação é a informação que eu parei e fiquei olhando assim, ó. Caraca. 40%, gente, é quase metade dos jogadores tem mais de 50 anos de idade. E as pessoas ficam falando que são os adolescentes que estão pendurados no videogame. O jogador médio tem 35 anos de idade e joga há cerca de 12 anos. Isso é interessante, porque se a gente pegar a galera aqui que gosta de jogar, de jogo online, eles passaram pelo Atari, né? Então, por exemplo, tem uma galera aqui que jogou Atari, Master System, Nintendo. E aí, cara, ai, qual é o nome daquele, cara? Meu Deus, tô com a imagem. Mega. Gente, vai lá, galera que joga. Mega Drive. Cara, a gente jogava. É, Mega Drive, lembrei. Meu lado nerd ia ajudar, né? Mega Drive, a gente passou por isso, a gente jogou isso, né? E aí a gente conseguiu chegar hoje, que a gente tem o PlayStation, tem realidade aumentada de jogos, a gente tem jogos altamente imersivos, temos Xbox, tudo mais. Eu vou falar, é herança dessa galera, todo mundo tá migrando mesmo. Alguns pararam de jogar, mas muita gente continuou. Eu, particularmente, eu tenho PlayStation e tenho Switch. Porque eu sou dessa, Nintendo Switch. Eu gosto de jogar, eu não parei de jogar. Mas a maioria dos jogadores, eles falam isso na pesquisa, a maioria dos jogadores espera continuar jogando para o resto de suas vidas. Não acham que isso é valor.
Olha como é que tem nerd aqui, ó. Olha aqui, ó. Atari, Master System, Mega Drive. Caraca, SNES, caraca, Nintendo 64. É isso aqui, ó. É isso aí. O percurso dele. A gente tem vários percursos. Eu não fui pelo caminho do Xbox, eu fui pelo caminho do PlayStation. 61% dos diretores executivos, diretores financeiros e outros executivos seniors, né, pesquisados, afirmam que fazem pausas diárias para jogar. Vocês acham mesmo que é por acaso que lá no Vale do Silício eles construíram um espaço de descompressão com jogos? Você acha mesmo que é só porque é descolado? É claro que não. É porque quando a gente está nesse lugar aqui, a gente consegue fazer algumas relações que, sentado na cadeira, linearmente, a gente não vai fazer. Mas eu já vou falar sobre esse universo. Eu estou querendo mostrar esses números porque a gente precisa pensar que jogos hoje não são feitos só para a infância. É para a gente também. Mas por que que esses números não param de crescer? Porque esses números aí que eu mostrei é de 2013. Com certeza, esse ano, esses números cresceram demais, tá? Por que que esses números não param de crescer? E como é que eu posso explicar esse fenômeno? Porque é um fenômeno, né? Como é que eu consigo pensar nesse fenômeno? Como é que eu consigo explicar esse fenômeno? E aí, gente, isso aqui é uma das paradas que explodiram na minha cabeça, que quem falou sobre isso foi o nome dela é Jane McGonigal. Depois eu boto lá no nosso Padlet, tá? Ela é uma das maiores especialistas em jogos no mundo e ela trouxe num artigo dela isso aqui. Onde, no mundo real, existe esse sentimento de estar inteiramente vivo, focado e ativo em todos os momentos? Onde está a sensação de poder, de propósito heróico e senso de comunidade experimentados pelo jogador? Onde estão as explosões de alegria típica de jogos criativos e estimulantes? Não, olha o grau de reflexão que ela traz. Onde está a empolgante emoção de sucesso e vitória em equipe? As pessoas, aí eu posso falar, os alunos, eles só estão vivendo essas sensações de vitória, essa sensação de trabalho em equipe, muitas vezes só online. A gente não está proporcionando esse grau de experiência. Eles vivem essa explosão de alegria. Ó, não sei se a Marta está aí. Marta Ribas, minha sócia. Não sei se ela está aí. Mas toda vez que eu falo com ela online, que a gente faz muita reunião assim, de vídeo, o filho dela, que tem 9 anos, o Pedro, sempre aparece para me dar oi. Mas por que que ele aparece para me dar oi? Porque eu jogo o mesmo jogo que ele. Que é o Fall Guys. E aí ele vem me contar. Ele fala, já estou com 3 estrelas. Né? E ele fala, e é isso, né? Ele vai tirar essa onda e ele vai tirar essa onda porque é uma conquista. E aí, se a gente pensar no mundo adulto, esses adultos que a gente estava falando há pouquinho tempo, quais são os espaços de conquista de uma vida monótona? Né? Uma vida que acorda para trabalhar, às vezes num trabalho que eles não gostam, numa casa que às vezes eles também não curtem, num país que... Começa a problematizar e o único lugar de sair daquilo, de descolar daquilo, é o jogo. Né? Onde ele pode ser estimulado, onde ele pode sentir herói. Só quem já virou um jogo, só quem virou um jogo sabe da emoção que é. Cara, quando eu virei o jogo o Last of Us, que é um grande clássico já, o 1 e o 2, eu virei os dois. Eu fiquei um mês sem... No início da pandemia, quando eu achei que eu não ia mais trabalhar na vida, eu me joguei nos jogos e eu virei vários jogos. The Witcher, eu virei Zelda, eu virei tudo isso na pandemia. E The Witcher é fenomenal. Joguem e assistam no Netflix. Mas por que eu tô falando isso? Cara, eu tava num momento totalmente sem vitórias, assim, sem perspectiva. E quando eu vi, eu tava vibrando cada fase que eu passava do Last of Us. E quando eu virei o jogo, eu me senti muito poderosa. E não é uma sensação fake, é uma sensação verdadeira. A questão é que a gente minimiza essas conquistas. A gente acha que essas conquistas, quando ele fala para mim, consegui 3 estrelas... Para a gente é menos importante do que ele tirar 10 na prova de matemática. E não é menos importante. Né? É tão importante quanto. Calma aí. Então, e é irônico, porque os jogos online eles estão satisfazendo as genuínas necessidades humanas que o mundo real tem falhado em atender. Isso é um pouco Black Mirror, assim, sabe? Porque... De repente, as pessoas... Isso, e também eu queria dizer que isso não é um escapismo.
Tipo, minha vida é uma merda, desculpa, mas é isso, e eu vou ficar aqui jogando online porque é muito melhor aqui o mundo que eu criei. Não é isso. Não é isso. O que eu estou dizendo é que o jogo ele experimenta desafios que às vezes na vida dele não aparecem mais, e ele é motivado a seguir em frente. E a gente está com excesso de realidade, né? Quando a gente começou a escola de desaprendizagem, a gente estava falando do excesso de realidade. E aí eu falei, cara, a gente precisa aumentar a humanidade, né? Não a realidade aumentada, e sim a humanidade aumentada. E aí a gente está com excesso de realidade e os jogos, eles chegam como estratégia para resgatar a nossa humanidade. O grau de pessoa, a Gabi botou aqui, ó, putz, a Last of Us me destruiu. Sim, é fato. Pessoas choram, pessoas ficam mal. Algumas narrativas, algumas pessoas já apontam esses jogos como o cinema do século XXI, ou a literatura do século XXI, principalmente jogos narrativos, em que você escolhe caminhos, e as narrativas, eu sempre falo do Life is Strange, tem um monte aí, né, que a gente pode jogar, clássicos, eu jogo clássicos, sou uma mulher clássica, né? Isso tudo mostra pra gente que a gente se envolve na narrativa. E que a gente está resgatando a nossa humanidade por várias estratégias. Tem gente que pode ir pela literatura e está tudo bem, tem gente que pode ir pela música e está tudo bem, e tem gente que pode ir pelos jogos e está tudo bem também, são linguagens e plataformas, tá? Então é inevitável. O Rob Ferris, ele é especialista em jogos, ele escreve matérias sobre jogos, e ele falou que é inevitável, em breve todos nós seremos jogadores. Só que aí, quando eu vi essa frase dele, eu fiquei pensando, ué. Nós já não somos jogadores? Todos nós? Nós já não somos? Bom, segundo o Huizinga, somos, né? Homo ludens. Homo faber, homem que faz. Homo sapiens, o homem que sabe. Ainda tem o Homo sapiens sapiens, que é o homem que sabe. Mas nós temos o Homo ludens. E o Homo ludens, que o Huizinga, que é esse filósofo, livro de 1936. Ele fala que a gente é homem que brinca, né? O Homo Ludens é o homem que brinca, é o homem que joga. Isso está na nossa natureza. Logo, se a gente não está jogando, é porque em algum lugar os nossos macaquinhos do sótão estão presos. A gente deixou de lado os nossos macaquinhos do sótão. E quando estou falando de jogos, eu não estou falando, obviamente, só de jogos online, né? E o brincar também, ele expande. Eu só vim trazer a questão do brincar pela perspectiva do online, porque é muito comum eu ouvir nos últimos tempos mãe falando assim, ah, vai brincar com seus amigos. E o filho tenta explicar, mas meus amigos estão aqui. Meus amigos estão aqui. Pois é, os amigos dele estão online também. Ele está interagindo com os amigos. É porque no paradigma anterior, ela acha que para brincar com os amigos, eles precisam se reunir no Play. Só que o Play mudou de lugar. O Play mudou de lugar. Na verdade, o Play expandiu, né? E aí a criança fala: cara, mas se eu desligar aqui, eu não estou mais com meus amigos. Isso é muito sério. Isso já acontecia antes da pandemia. Durante a pandemia, então, não preciso nem dizer, né? E aí, quando a gente pensa no Homo Ludens, esse homem que brinca, a gente podia pensar o seguinte, e eu gosto muito dessa reflexão, que é assim: e se começássemos a viver? Carla Arena tá aqui! Galera, eu também, parei tudo para ver meus amigos. E se começássemos a viver nossas vidas reais como jogadores e a conduzir nossos negócios e comunidades reais como designers de jogos? E pensar em soluções, em solucionar os problemas do mundo real como teóricos dos jogos, ludólogos. Porque em vez da gente lutar contra, por que que a gente não vai estudar a lógica dos jogos? A estrutura dos jogos? Quais são as conquistas? Por que que vocês acham que a palavra da moda é gamificação? Porque as pessoas entenderam que na natureza da gente tem esse lugar de desafio, recompensa e ultrapassar e transcender. Eles entenderam e eles organizaram sistematicamente isso para a gente. Agora, se a gente começasse a viver a nossa vida com uma lógica de jogos, no sentido de designer de jogos, é possível que a gente mudasse muita coisa na nossa existência. E eu vou mostrar um pouquinho para vocês. Primeiro que o futuro não é um lugar para onde a gente está indo, mas é um lugar que a gente está criando. Então, se a gente tem essa lógica de designer, né, de construção, a gente já entra na construção desse mundo
diferente, como co-autor. Né? É, uma das coisas que o jogo traz para quem está jogando é um lugar de protagonismo. E muitas de nós, na vida, está vivendo muito como coadjuvante. Então, a gente experimenta a possibilidade de pegar as rédeas da própria vida nesses jogos. Né? Então, o futuro não é um lugar para onde a gente está indo. A gente está construindo, a gente está criando. E muitos futuristas, eles apontam que os jogos serão a principal plataforma para criar o futuro. A gente vai experimentar nos jogos o que a gente quer construir na vida. A gente vai experimentar nos jogos o que a gente vai construir no mundo. E aí eu estava falando dos dados, dos dados das crianças, nessa pesquisa que foi feita. Eu vou mandar para vocês, eu vou botar para vocês no Padlet. É muito bom, é muito boa essa pesquisa. Fala que, quando a gente pergunta para essas crianças de geração alfa, 86% das crianças afirmam que elas podem impactar o mundo e elas querem mudar o mundo. Quais são as possibilidades que a gente está dando para essa criança co-criar o mundo? Quando ela está lá no Minecraft criando mundos, ela já está fazendo um exercício para depois vir para esse mundo da gente real. O mundo do Minecraft não é menos importante que o mundo real. Né? Até porque, para a criança, para essa geração, não existe mais barreira entre o virtual e o real. É tudo o mesmo. Né? Não tem mais esse online e offline. Essa mentalidade é nossa, conservadora nossa. Tá? Por isso que eu falo sempre sobre isso, mundo real e círculo mágico. Eu não, né? Isso aí é um conceito do Huizinga, do livro Homo Ludens, que é um livro cabeçudo. Então, já aviso que não é uma leitura fácil, mas é uma leitura fundamental. E todas as pessoas que eu converso, que estão trabalhando com gamificação em vários níveis, bebem da fonte do Huizinga. Quem quiser trabalhar com ludicidade, quem quer trabalhar com gamificação, precisa passar por Huizinga. Tem gente hoje que diz que o Huizinga já está ultrapassado. Mas eu acho, eu odeio esse papo de gente ultrapassada, porque é igual falar que Piaget está ultrapassado, Vigot está ultrapassado. Gente, a gente pode atualizar pensamento, cara. A gente pode remixar. O Huizinga traz umas colaborações maravilhosas. E a que eu mais gosto é essa aqui. Mundo real e círculo mágico. A gente vive no mundo real e quando a gente entra no campo da ludicidade, quando a gente joga, quando a gente brinca, a gente entra no círculo mágico. Esse é um conceito do Huizinga, círculo mágico. Então, o que é o mundo real? É o que a gente vive, né? Questionamentos, medo, incertezas, responsabilidades. Aí, alguém me propõe um jogo. Pode ser um jogo de tabuleiro, pode ser um jogo de futebol, pode ser o dominó com um velhinho na praça, pode ser jogar Fall Guys online com a galera, pode ser jogar Street Fighter, cara, puxei Street Fighter da década de 80, pode ser qualquer coisa, mas eu pode ser uma proposta de imersão lúdica musical, pode ser uma proposta lúdica teatral, em homenagem a... Sora, quer falar comigo? Posso? Claro! Mas eu não quero interromper seu raciocínio, já interrompendo, né? Mas eu não me perco, não. É só porque, assim, tem uns comentários interessantes aqui no... Deixa eu abrir. No chat, que... Um é da Fabrícia Velasquez, né? Ela disse, Fabrícia, que... linda, amo. Pois é, ela pensa que a gamificação também tem sido usada como moda, assim, como apropriação indevida de muitos outros conceitos, né? Sim. A Raquel, minha irmã, a gente tem as farras de jogos lá em casa, de tabuleiro e online, então ela está falando que gostou do seu raciocínio, né, dessa questão do mundo real, círculo mágico e a volta para o mundo real. Né? Mas e quando a gente empaca numa fase do nosso jogo na vida real? A gente abandona o jogo? Pô, é possível abandonar o jogo? É possível abandonar o jogo, né? E deixa eu ver aqui um outro interessante. Eu quero responder a Fabrícia, tá? Ah, bom. E aí a Carla Arena falando de futuros desejáveis mais do que possíveis, porque nos desejáveis a gente cria. Né? Então, só para trazer aqui alguns dos comentários do chat. Não, primeiro quero dizer que só tem gente fera aqui hoje, porque olha só, o meu grau de interlocução. Eu queria dizer que o nível tá alto. Fabrícia, realmente, Carla Arena, olha, vocês estão demais hoje, hein? Bom, eu queria responder essa questão da Fabrícia, essa bola que ela levanta, porque como a gente vive em um mundo... como é que o Lipovetsky fala?
Ele fala que a gente... Ah, lembrei. Ele fala que a gente vive a era do vazio. Lipovetsky. Ó, acabei de fazer um novo filósofo. Mas é que eu gosto muito dele. E na era do vazio, as pessoas acabam... Como elas estão vazias, elas acabam se apropriando de conceitos que elas entendem no mercado que é importante, né? Então, acho que o grande problema hoje da moda é uma questão de mercado, né? É uma questão de mercado da educação, né? As pessoas ouvem um canto aqui e todo mundo acaba migrando para lá. Igual hoje falar que todo mundo tem que ser... Ah, vamos lá, aprendizagem híbrida. Aí as pessoas falam isso, não tem a menor ideia do que estou falando, que estão achando que só porque estou dando aula no Zoom é híbrido, sabe? É nessa lógica aí. Isso é uma lógica de mercado, tá? Mas tem gente que é séria, que bom, né? E são as pessoas que vão levar a sério essa pesquisa. Então, a gamificação, ela é moda para algumas coisas, mas eu vejo como uma linguagem muito importante para o desenvolvimento de conteúdos para essa geração que a gente está falando, a geração alfa, né? Foi aquela coisa que eu sempre gosto de lembrar do Luciano Meira, né? O Luciano Meira, que é um professor lá da Federal de Pernambuco, ele traz uma questão da gamificação que eu adoro, já usei várias vezes, que ele fala, né, da evolução do DNA da educação, né? Que é o D3NA. É quando a gente pensa em diversão, diálogo, desafio, narrativas e aventura. Só é possível a gente montar um projeto que tenha essas características, que atendam a esse perfil dessa galera que está chegando aí. Então, D3NA, eu vou repetir, diversão, desafio, diálogo, narratividade e aventura, né? Então, eu acho que tem uma questão que as pessoas elas acham que gamificação é o jogo pelo jogo, ou é uma coisa quiz. E a gamificação passa por um outro caminho, uma outra reta, né? Então, acho que tem um caminho aí que a gente pode desconstruir fugindo do mercado. Tá? Então, quando a gente olha para o Círculo Mágico, que é 1936, que é do Izinga, que ele fala mundo real, questionamento, medo, incerteza e responsabilidade. A nossa vida. Em 1936 e em 2020 é a mesma coisa. Eu continuo com isso aí tudo. Inclusive, alguns até aumentaram aí. Incerteza, por exemplo, uma parada comentou bastante nos últimos tempos. Né? Aí a gente vai para o Círculo Mágico. Abri o Círculo Mágico. Propus uma experiência lúdica com o meu grupo. Aí ele vai viver lá dentro. Imaginação, desafio, imersão, narração. Só que a gente não pode ficar no Círculo Mágico para sempre. A gente precisa sair do Círculo Mágico. Porque se a gente fica no Círculo Mágico, a gente vai parar no Pinel. Significa que a gente descolou da realidade. Né? Não dá. A gente não pode ficar o tempo todo no Círculo Mágico. A gente precisa voltar para o mundo real. Então, quando a gente volta para o mundo real, a experiência que eu vivi no Círculo Mágico precisa me atravessar a ponto de eu sair transformada. A ponto de eu sair transformada, carregada de significado, de experiência, isso me transforma, tá? Isso eu adoro essa sequência, eu acho que é isso mesmo. Esse lugar da experiência, do transformado, é fundamental. É muito parecido com a jornada do herói, né? Que eu acho que vale a pena as pessoas resgatarem, que é você começar o ciclo de um jeito, passar por vários desafios, passou lá pela barriga da baleia, teve o convite à aventura, e aí você volta e você sempre volta com plus. Você sempre volta transformado. E a experiência lúdica é sair sempre transformado. O que a gente ainda não entendeu é que a nossa vida é totalmente uma experiência lúdica. Do dia que a gente nasce ao dia que a gente morre. Né? Inclusive, ela também é gamificada. Se a gente for analisar as estruturas da nossa vida, ela é bastante gamificada. Eu vou responder as perguntas depois, né, de quem está falando isso. Daqui, a Jane está falando comigo. Eu não sei. Jane, você é a Jane do Miraflores? Só para eu saber se é você mesmo. A Jane está perguntando, existe o não saudável de ficar jogando o tempo todo, não interagir com as pessoas e ficar o tempo todo só jogando? Até que ponto é saudável o jogo? Então, não é a outra Jane. Tá bom, não tem problema. Oi, Jane, vou responder você, tá? Porque essa é uma pergunta bastante comum que fazem. É claro que o problema é, ó, tá aqui, ó, de ficar jogando o tempo todo. Para mim, a questão é o tempo todo. Não é o jogar, é o tempo todo. O problema é ficar só em uma coisa. A gente precisa diversificar. O mito que existe é que acha que as pessoas não estão interagindo quando estão jogando. Elas estão interagindo.
O que a gente está falando é que elas precisam de novas ou outras interações além do que ela já vive. Né? E sobre a questão de ser saudável o jogo, existem muitas pesquisas sobre isso. Eu concordo com todas as mães que botam limites de tempo. A minha questão não é tempo, para mim a questão é qualidade. Né? Qual é a qualidade daquela experiência e os pais entenderem que aquilo ali que eles estão vivendo não é inútil, não é bobagem. Né? É uma experiência importante e, inclusive, até a Ana Rosa, que foi com a gente aqui, né? Ela estava falando comigo que várias vezes a gente vê pais radicais que tiram tudo da criança e ela tem perdas cognitivas. Ela tem perdas cognitivas. É óbvio que a galera está rodando numa velocidade e a outra não. Então, a palavra-chave é diversidade de experiências. Né? O meu problema não é jogar online. Ele pode jogar online. A questão é quando ele fica apenas jogando só online. Vamos lá. Espero que eu tenha respondido. E aí, a pergunta é, como é que andam suas experiências lúdicas? Né? Como é que andam suas experiências lúdicas? Como é que andam seus macaquinhos no sótão? E não tem jeito, porque eu preciso sair daqui com vocês entendendo o conceito de experiência. E não tem como eu falar de conceito de experiência sem eu passar por esse homem, né? Então, eu sempre recorro a ele, eu sempre vou recorrer, porque ele é a minha Bíblia, né? Esse homem se chama Jorge La Roça. Ele está vivo. Então, também, isso também eu acho isso muito importante, porque às vezes a gente trabalha com um monte de teórico que já morreu, e não tem problema nenhum, porque eu adoro todos eles. Mas é tão bom a gente ver alguém contemporâneo que está pensando com a gente o tempo que a gente está vivendo. E esse homem, para mim, é assim, ó, tipo, ó, estou aqui fazendo todas as minhas reverências a ele. Ele é professor de filosofia da educação em Barcelona, né? Ele vira e mexe aqui no Brasil, ele esteve no Brasil aqui recentemente, fazendo curso com a gente, ele é maravilhoso. E por que eu estou falando dele? Porque ele é meu crush. E ele é meu crush, por conta, obviamente, das contribuições que ele traz, para a educação. Ele tem vários livros publicados no Brasil, tem Nietzsche, Educação. Isso aqui tudo eu vou deixar com vocês depois, vai entrar no Padlet. A gente tem aqui Linguagem e Educação Depois de Babel. Eu falei sobre pedagogia profana no Dia do Humor, né? Então, está aqui Pedagogia Profana. Mas o livro. Se vocês têm que comprar um livro, tipo, ai, cara, olha só, tá difícil, hein? Você fica de canto 300 livros por semana. Se vocês tiverem que comprar um só, eu falo, gente, pelo amor de Deus, compra esse. Gente, eu não ganho nada, não tenho nenhuma porcentagem da autêntica. Eu não sou nem dessa editora. Eu só sou do fã-clube do La Roça, né? Que é, se é para adquirir um livro, é esse aqui, tá? Se joguem nesse aqui, Tremores, escrito sobre a experiência. E aí, eu vou rapidamente falar de experiência para poder chegar em experiência lúdica e a gente poder viver os jogos. A Bia chegou, não chegou? Para a gente poder jogar. Então, vamos lá. Experiência. Quando a gente pega a palavra experiência, a gente tem que. Eu adoro uma coisa que o Leandro Konder sempre falava, que para a gente poder começar qualquer assunto, a gente precisa ir na epistemologia da palavra. Por que que a gente usa algumas palavras? Palavras que a gente usa não são em vão, né? Não estão por acaso no nosso vocabulário. É uma escolha política e ética. E a experiência, quando a gente vai falar dessa palavra, dentro da palavra experiência, a palavra experiência vem de experire, que é de provar, experimentar. Então, a experiência é, em primeiro lugar, um encontro ou uma relação com algo que se experimenta e que se prova. Isso aí está no dicionário. Tudo certo, vamos em frente. Só que quando a gente vai desmembrar a palavra, ó, é experiência. Tem ali no per, o perire, né? O radical é perire, que se encontra também em periculum e significa perigo. Então, dentro da palavra experiência, existe perigo. E é maravilhoso pensar, porque não por acaso existe perigo dentro de experiência. E não por acaso as pessoas não gostam de experimentar coisas novas, porque tem perigo e elas se sentem vulneráveis. O per da raiz indo-europeia se relaciona, antes de tudo, com a ideia de travessia e, secundariamente, a ideia de prova. Então, a palavra experiência, além de perigo, está de travessia. A gente precisa atravessar para poder sair transformado. A jornada precisa se movimentar para se transformar. Se a gente fica parado, a gente não se transforma. E como também vai para o grego, então, assim, em todos os radicais a gente vê, né? O per também é travessia e deriva daí a palavra Peirateis, e essa é a parte que eu mais amo, porque peirateis significa pirata. Então, tem pirata dentro da experiência,
né? O que, que essa palavra quer dizer para gente? Quais são as características de um pirata? E essa semana eu fiz uma live com o pessoal do Educamídia e eu dei uma dica, né, de um livro do Jenks, que não saiu no Brasil, mas já tem em português de Portugal e tem também em espanhol, que se chama Pirata do Texto, né? Que é a experiência hoje de pegar um pouquinho aqui. O que, que é o pirata, né? Ele vai se apropriando, né? Então, eu vou pegando aqui, vou navegando, pego aqui, vou me apropriando, pego aqui. Isso na leitura. Mas, para mim, jogos também fazem parte de leitura. Então, quando a gente está experimentando, a gente está com o sentido do pirata. A gente é o pirata do nosso conhecimento, né? A gente vai e navega, é ousado, é corajoso e atravessa e enfrenta perigos. Eu amo isso. Isso é muito lindo, né? Fala sério. Então, o pirata é essa pessoa, né? Esse ser que se expõe, que atravessa o perigo, ele vai e busca oportunidade. E a gente tem que se perguntar, cara, quanto de pirata há em nós? Porque a medida de pirata em nós é a medida do quanto a gente ousa experimentar. Ou o quanto que a gente percebe o quanto que a gente está enrijecido. Sabe a música do Chico? Todo dia ela faz tudo sempre igual? Será que a gente está assim? Os nossos macaquinhos estão todos anestesiados, né? A gente está totalmente no círculo da obviedade? Então, a experiência, o La Roça, ele vai e analisa em várias línguas, né? Então, experiência é o que nos passa, em espanhol, em português é o que nos acontece, em francês é o que chega a gente, em italiano é o que nos sucede, em inglês é o que está acontecendo com a gente. Até quando a gente vai nas línguas, a gente percebe que existe uma mudança do sentido de experiência conforme a sua cultura. E isso é maravilhoso de pesquisar. Então, a experiência é o que nos passa, é o que nos acontece, é o que nos toca. Não é o que passa fora, não é o que acontece fora, não é o que toca. Então, essa frase é muito boa, porque a cada dia se passam muitas coisas, porém, ao mesmo tempo, quase nada nos acontece. A gente vive um monte de coisa. Se você for espremer a semana, você fez um monte de coisa, mas de experiência mesmo você viveu muito pouco. Porque a experiência precisa te transformar. E aí a gente vai perceber que a gente está totalmente na mesmice. Ainda que seja essa a nossa rotina. E essa frase, nunca se passaram tantas coisas, mas a experiência é cada vez mais rara. Então, a nossa vida é atribulada, a nossa agenda é cheíssima e a gente está fazendo muito pouca experiência. Muito pouca experiência. E aí tem o livro do Zizek. Zizek é um filósofo contemporâneo, saiu pela Zahar, o nome do livro é Acontecimentos, e ele bate exatamente sobre isso. Cara, acontece tanta coisa, o que, que a gente está fazendo, o que acontece de fato na nossa vida? Então, isso também é uma dica de livro. Mas o que eu falei, só se vocês tiverem com grana para comprar, que se vocês tiverem com grana curta, o que vocês vão comprar? La Roça Tremores, tá bom? Eu estou vendo as perguntas, eu vou chegar. Então, por que tantas coisas passam, mas a experiência é cada vez mais rara? E aí o La Roça aponta para a gente quatro porquês, né? De a gente não ter tanta experiência hoje em dia. Excesso de informação, a gente passa o dia inteiro recebendo informação e com isso não há espaço para experiência. Excesso de opinião, que vem de um excesso de informação. Então é isso, quando você entra no Facebook, todo mundo está falando do mesmo assunto e dando as mesmas opiniões e é muito engraçado porque às vezes usam as mesmas palavras. E tipo, cara, será que eu preciso ter opinião sobre tudo? Fica a reflexão. Porque quando a gente tem muita opinião, significa que a gente está com pouco espaço de abertura, porque eu já fechei a questão. Então, eu não abro para a possibilidade de experimentar uma outra perspectiva. Ele fala que a gente não faz experiência por falta de tempo, e realmente é uma questão, e excesso de trabalho. Tadã! Essas são os obstáculos da gente para viver experiências. Então, esse sujeito que não é o sujeito da informação, que não é o sujeito da opinião, que não é o sujeito do trabalho, que não é o sujeito do saber, que não é o sujeito do julgar, do fazer, do poder, do querer. Quem é esse sujeito da experiência? Cara, somos nós na essência. É naquela essência lá de cima que a gente falou. A gente precisa resgatar esse sujeito da experiência. Então, a experiência lúdica traz para a gente e ela transforma a gente, liberta a gente, porque não tem divisão entre pensar, sentir e fazer. É tudo ao mesmo tempo. Porque me incomoda profundamente essa sistematização que as pessoas fazem de algumas coisas. Alguns projetos de habilidades socioemocionais, por exemplo, que eles sistematizam o sentir. Hoje nós vamos conversar sobre o medo. Vamos cantar uma musiquinha sobre o medo. Vamos contar uma historinha sobre o medo. Eu tenho vontade de me jogar pela janela, né? Porque a experiência lúdica daria conta tranquilamente de conversar sobre as habilidades socioemocionais, né? Através de jogos, literatura, arte,
teatro, música. Então, o pensar, sentir e fazer não tem divisão na experiência lúdica. Então, a experiência lúdica é aquela que propicia a pessoa que a vive uma sensação de liberdade, um estado de plenitude e entrega total para essa vivência. Por isso que precisa ser um pouco pirata, porque para você ter a sensação de liberdade, você precisa se entregar à jornada. Está aqui a dica do livro, né, do Homo Ludens, é esse livro, essa coleção da perspectiva é sempre maravilhosa. Né? É, os jogos têm um profundo cunho estético, ele fala disso, né? Por que a gente se encanta pelos jogos? Porque os jogos têm um profundo cunho estético, uma intensa e fascinante capacidade de excitar. Então, olha a potência. Por isso que a galera que está trabalhando com gamificação faz uso desse argumento. Muita gente faz porcaria, tá? Mas tem muita gente pensando coisas muito interessantes. Para tudo na vida, né? Então, a último slide para a gente poder começar a jogar. O que a gente desenvolve com os jogos? É capacidade de descartar ideias confortáveis e de nos acostumarmos com a ambiguidade e contradição. Isso acontece muito no jogo. Né? A capacidade de superar posturas mentais e reestruturar as perguntas que formulamos. Alguns jogos de desafios, de estratégia, você pensar uma coisa, você vai ter que desfazer, vai ter que refazer. É uma elasticidade mesmo do pensamento. A capacidade de abandonar nossas suposições arraigadas e nos abrirmos para novos paradigmas. A propensão a confiar tanto na imaginação quanto na lógica. A lógica não é mais importante que a imaginação. Né? Existe um equilíbrio entre os dois. Lembrando que semana que vem eu vou falar sobre imaginação. É, gerar e integrar uma grande variedade de ideias. Isso realmente é uma habilidade tanta que muitas vezes, porque a gente compartimenta os conhecimentos em disciplinas na escola, faz com que eles não consigam linkar as coisas, né? Gente, a Leda tá aqui, a Leda trouxe o La Roça, né? Não foi lá no pessoal do Sul? Eu sei que você trouxe, Leda, é maravilhoso, ela tá falando aqui, né, do La Roça e sobre o absurdo de habilidades socioemocionais. Não, realmente, eu evito falar para não... Ah, eu tô sendo gravada no YouTube, aí as pessoas vão mandar a minha mensagem para um monte de lugar. Mas tudo bem, eu banco isso aí depois. Mas o fato é que eu acho tudo isso mó picaretagem, tá? E é isso. Eu acho que muitos projetos de habilidades socioemocionais é pura picaretagem. Eu não estou falando quais são. Eu estou falando que existem muitas. Hashtag pronto, falei. Jogar fortalece a nossa capacidade de saber perder. Com essa aquisição, ela compreende que os reveses da vida são temporários. É isso, né, gente? Tem gente que não sabe perder. Por exemplo, alguns presidentes, que é quando dizem que se perder a eleição, não vão sair da presidência, porque ele precisava ter jogado muito, né? Porque não aprendeu a perder, né? Perdeu a ética no meio do caminho, essas coisas assim. Perceberam que eu tô um azogue hoje, né? Vamos lá! Bora virar Jedi? Rod, essa é pra você. Bora virar Jedi? O que é Jedi, né? Vamos viver jogos, experiências, diversão e imersão. E aí não tem jeito, cara. Vamos jogar um jogo? Não vão ser os jogos mortais, que para quem assistiu é aterrorizante. O cara chega para jogar um jogo, só que a gente morre, né, no jogo. E a ideia é que ninguém morra aqui. Se bem que eu não sei o que a Bia preparou, pode ser que a gente tenha alguns jogos um pouco mais sangrentos. Tô brincando, tô zoando. É, mas eu vou propor para a gente poder jogar um jogo. E aí eu vou trazer de novo a Bia, dizer a ela que ela é muito bem-vinda aqui. Mas antes de eu passar para a Bia para a gente jogar, eu queria... Eu tô vendo que as pessoas falaram comigo aqui. É, várias perguntas. E, ó, vamos lá. Michele. Eu amo a Michele. Eu sempre falo isso, né? Mas é que eu amo a Michele mesmo. A experimentação pode ficar somente no virtual? Em um lugar mais seguro, em que a exposição é da ordem do privado? E no plano real, essa experiência não acontecer? Pode. Eu acho que tem algumas experiências que podem acontecer só no campo do virtual e está tudo bem. E está tudo bem. É, eu acho que cada vez vai acontecer mais isso, na verdade. Cada vez mais algumas experiências vão ficar bem exclusivas do virtual. E a gente precisa só entender o que é no virtual e o que não dá para viver no virtual e a gente investir no real. Né? É uma coisa que eu tenho falado, por exemplo, nos planejamentos das escolas que voltaram. O que só a escola pode oferecer e que em casa você não consegue oferecer? Vamos investir nisso. Agora, se você faz a mesma lógica em casa e no virtual, por exemplo, eu falo, gente, que porcaria é essa? Joga para o online, não tem problema. Mas o que a gente não pode perder de jeito nenhum no presencial? Afeto, se bem que tem afeto no online também, mas é afeto no contato, no jogar junto, no se olhar. Tem um lugar no presencial
do analógico que traz para a gente outras aprendizagens que o virtual não traz. Né? É, vamos lá. Tem mais alguma coisa? Ah, a Leda respondeu, tipo isso, ó. Sim, ele já veio convidado por mim, isso mesmo, eu lembro, na Cidade das Artes e também na Fundação Iberê Camargo. Isso, eu amo a Fundação Iberê Camargo lá no Sul, lá em Porto Alegre. É um dos museus mais lindos que eu já vi aqui no Brasil. Tá? Então é isso, gente. É isso, combinação dos sentidos, o abraçar, o sentir o cheiro, o manuseio das peças, a textura, isso tudo ativa outros conhecimentos na gente. Mas agora eu vou calar minha boca, porque eu vou dar lugar para a musa Bia. Bia, cadê você? Meu filho. Oi! Gente, tudo vocês bom? Agora vocês vão viver experiências de jogo com essa musa que tem a capacidade de pegar nossos jogos de tabuleiro offline e trazer para o virtual com muita competência. Biazinha, muito bem-vinda à Escola de Desaprendizagens. Somos loucos para brincar com você. Obrigada, gente. Eu queria já começar fazendo um disclaimer. Porque a Carol divulgou que eu faço lives com jogos. Desde que a pandemia começou, eu não fiz nada. Mas a gente toma aqui esse ponto de partida. Você parou? Parei, amiga. A minha cabeça não... Mas, né? Mas tudo bem, vai fundo, mas eu faço lives com jogos. Passei pelo momento do silêncio. Vamos tomar hoje aqui o trampolim de volta e, com a companhia de vocês, vou me animar para voltar a fazer. Que seja doce e que seja um bom reinício para você. Obrigada, mas a gente vai voltar a fazer assim. Eu realmente comecei, na verdade, essa live justamente com a intenção de trazer essa experiência dos jogos que eu tanto amo, que são os jogos de tabuleiro, que por diversas razões, às vezes, a gente não consegue ou possuir, ou jogar, ou né, explorar na aula presencial. E aí, no online, a gente conseguiria fazer. E aí, a pandemia me deu essa motivação a mais. Eu fiz no início, depois dei uma parada. Então, vamos voltar. Deixa eu compartilhar aqui minha tela. Gente, obrigada pelo convite. Eu estava dando aula, cheguei agora, aquelas coisas da real. Então, vamos lá. Eu gosto de chamar essa pegada de jogos autênticos, tá? Hoje a gente vai falar aqui de jogos autênticos, ou seja, jogos que não foram criados para ensinar nada no sentido pedagógico né, de disciplinas escolares, tá? Eles foram criados para se divertir. Aí servem também para a nossa mente e para o coração. Então, além da diversão, a gente vai trazer eles para o nosso campo pedagógico. Adaptar e ver como eles podem ser úteis para a gente. Então, aqui a Carol já falou de mim. Então, eu sou professora de inglês há 10 anos. Sou produtora de conteúdo. Produzo conteúdo no Instagram. Produzo newsletter. Falem comigo. Vamos bater um papo. Sou formadora de professores e cantora e compositora e pisciana. Então, queria acrescentar essa informação importantíssima que eu esqueci de incluir aqui no meu currículo, que o mundo real ele não me basta e por aprendizado e não enfiar elementos de jogos numa sequência didática que é a gamificação. Então, essa diferença também é importante a gente entender. Falo bastante de metodologias ativas, que tem tudo a ver com isso que a gente está falando aqui agora, né? E acho que tudo isso promove muito mais inclusão e diversidade, porque a gente vai liberar bastante dopamina aqui hoje, que é o nosso hormônio da concentração, do foco, né? Da recompensa. Então, vamos lá. O que eu vou fazer hoje aqui é o seguinte, peraí. Carol já falou tudo, não preciso falar mais nada. Vou fazer agora é mostrar para vocês, já quero acalmar os ânicos. Pode botar sua caneta e seu bloquinho de lado. Larga o celular, não precisa tirar foto. Tudo que tiver aqui, depois a gente bota lá no Padlet, né, Carol? Tudo a gente bota lá no Padlet. Galera, depois vê no YouTube, pausa, tira foto, pega QR Code, vai dar tempo. Eu vou dar uma pincelada, porque eu quero que vocês vejam o mundo, eu quero que vocês entrem nesse círculo mágico aqui agora comigo. Vamos entrar nesse mundo, eu quero que vocês vejam quanta opção tem, embora jamais seria capaz de mostrar tudo que existe aí de jogos, jogos de tabuleiro, jogos de cartas, né? Não teria tempo, porque tem muita coisa ainda sendo né, criada e muitas pessoas que criam jogos independentes. Então, quero mostrar algumas das opções que eu já testei na prática, que eu já também adaptei para o online, que vocês podem investir
mais rápido, ok? E aí plantar essa sementinha para vocês fazerem o que eu faço, que tem gente que me acha maluca, mas eu adoro, que é, tô de bobeira, agora não na pandemia, né? Mas tô de bobeira no shopping, eu entro na Re-Rap, na loja de jogos, e eu fico vendo o que, que tem de ideia, procurando o que, que eu posso fazer em sala de aula, não compro nada, os vendedores ficam malucos comigo, porque eu pego a ideia, depois eu faço no papel e na caneta, ou então faço no site, né? Faço num Padlet, e adapto a ideia. Então, essa sementinha que eu quero plantar na cabeça de vocês, da curiosidade da gente conseguir trazer tudo isso para dentro da educação, ok? E quando eu falo de educação, como professora de língua, eu trabalho com todas as idades, tá? Não é educação infantil apenas. Tem muitos jogos que vocês vão ver aqui, inclusive, que criança não tem repertório ainda para jogar. Então, vamos trazer também para o mundo adulto, que adulto precisa jogar também, como a Carol falou, né? Já joga. Então, vamos lá. Primeiro jogo que eu quero mostrar para vocês é o Black Stories. O Black Stories é um jogo de fazer perguntas inteligentes para solucionar um mistério. O que, que é essa pergunta inteligente? Ela precisa te levar a algum lugar. E isso é uma prática que a gente pouco faz em sala de aula. A gente treina os alunos para terem as respostas. E as perguntas, né? Quem é que está fazendo essas perguntas? Então, aqui é o oposto. Eu sei a resposta. Eu quero que eles cheguem nessa resposta apenas fazendo perguntas e tirando conclusões das minhas respostas, que serão sim, não, ou essa pergunta é irrelevante. Faça outra, ok? Então, aqui a gente, né, poderia entrar exatamente, thinking routines, a gente poderia entrar em muitos processos aqui cognitivos que vão estar sendo treinados. E aqui eu trouxe para vocês um QR Code, depois vocês pegam. Todas as coisas que eu vou mostrar aqui vai ter um código, vai ter um negócio. Qualquer coisa, eu não sei, não consigo pegar QR Code, meu celular não pega esse troço, eu boto lá no Padlet, então vocês falam comigo no Instagram, a gente bate um papo, tá? E tem as lives, inclusive o Black Stories tem uma live inteira de eu lá jogando. Hoje a gente vai dar uma pincelada, depois se vocês quiserem ver mais com mais calma, tem lá no meu Instagram, ok? Então a gente, para mostrar para vocês como jogar agora, depois que acabar aqui, você vai pegar e vai jogar com a sua família. Aqui no site da Galápagos, que é uma das maiores lojas de jogos, de tabuleiro e tudo, eles lançaram no início da pandemia uma hashtag Fique em Casa. Então, imprime e jogue, gratuito. Tá? Então, vocês podem baixar. E tem aqui o Black Stories. Tem vários temas. Gente, isso aqui dá para o ano todo. Tudo aqui. Temas gerais, cinema, ficção, mistério. White Stories é uma versão mais infantil, tá? Dá para brincar com criança. Não é nada de assassinato que depois, né, vai trazer pesadelo, enfim. E tem o Red Stories. Então, tem vários. E aí, vocês só clicam, baixam. Então, a gente vai fazer um exemplo aqui agora. Espera aí que eu abri muita aba, que eu sou de peixes. É a minha justificativa para as coisas, tá, gente? Vamos lá. Então, como é que ele funciona? Você tem a cartinha, está em português, tá? Então, eu, como professora de inglês, eu pegaria isso aqui e faria num documento Google, uma versão em inglês e jogaria com eles, tá? Então, aqui a gente tem o mistério. Homicídio simples. Isso aqui você pode projetar na tela, na aula online, né? Projeta na tela e eles conseguem ler e ver também. Romeu e Julieta estão mortos no chão. Ao lado deles, há uma poça d'água e cacos de vidro. A janela está entreaberta e o vento uiva. Dá um minutinho para eles explorarem aqui a imagem. Como jogar? Só você vai ler a resposta, que é o verso da carta, e aí a gente vai responder sim ou não, ou irrelevante, as perguntas dos outros jogadores, até que eles desvendem toda a história. Então, eu tenho aqui a resposta, que eu já sei, não vou mostrar. Então, eu quero que vocês se aventurem a fazer perguntas. Pode ser no microfone, fiquem à vontade, ou pode ser pelo chat. Vou tentar dar conta dos dois. Só não vou... Ai, vamos fazer com voz? Alguém, se alguém quiser acompanhar, ver se no YouTube a galera também está mandando pergunta. Eu acho que com voz é mais dinâmico, né? Também acho, gente. Vamos fazer pergunta. A pergunta pode ser... Vamos fazer um exercício. Tipo, ó, vamos lá. Vamos de novo. Ó. Romeu e Julieta, como é que é? Lê de novo para mim, Bia. Que Romeu e Julieta estão mortos no chão. Ao lado deles há uma poça d'água e cacos de vidro. A janela está entreaberta e o vento uiva.
Os cacos de vidro são da janela? Não. Ó, gente, comecei a fazer pergunta. Vamos lá. A água é da chuva? Não. A Cris perguntou. Esse é noite. É noite. Irrelevante. Romeu e Julieta são humanos? Não. Ah, vocês são professores, né, gente? Vocês tem um aquário. Tem um aquário na casa? Sim. Ai, que legal. Ah, já foi, já foi. Já foi. O gato não, comeu não. Eles? Oi? Foi o gato? O gato quebrou o aquário? O gato completa a pergunta. O gato... É, dizia a pergunta completa. O gato quebrou o aquário? Sim. O gato é assassino. É, o gato é um gato. Ele tá o sendo meu só e Julieta mesmo. São peixes? Sim. Boa, Heloísa, boa. É isso. Ó, então a gente já tem aqui já uma narrativa. Como é que você... Então, vamos lá. Aí agora vamos o processo de... final é a gente formar a história. Então eu uso bastante esse jogo aqui para storytelling também, ok? Então agora a gente tem que criar aí qual é a narrativa. O que, que aconteceu início, meio e fim. Alguém se arrisca? O gato estava andando no parapeito quando avistou da janela dois peixinhos dentro do aquário. Aí ele adentrou a casa, derrubou o aquário quebrou, ele foi e abocanhou Romeu e Julieta. Só tem... Ao ouvir um barulho, ele saiu correndo pela janela. Só tem um problema nessa narrativa. Eles estão mortos. Ah, eles estão mortos, é verdade, ele não come. É verdade. Exatamente. Então... O peixe era vegetariano. Ele ouviu um barulho. Ele ouviu um barulho sem comer. Então vamos ler agora a resposta aqui. Romeu e Julieta eram peixinhos japoneses que viviam num aquário no parapeito da janela. Um gato conseguiu entrar pela janela aberta e derrubou o aquário, tomando dos peixes tudo aquilo que precisavam para viver. Então é simples, é um jogo que pode durar 5, 10, 15, 20, a aula toda, vai depender também dentro do estágio de desenvolvimento que você está dessas perguntas, da idade deles. Essa é uma história que dá para jogar com criança, não é nada, né, muito assustador, nada muito... A gente pensa em black stories, vem todo um... Né? Eu sou cagona de filme de terror. Tem algumas. Eu sou cagona de filme de terror. Tem umas cabeludas. Tem umas verídicas também. Sim. Essa daqui é tranquila. Mais uma carta um. Que eu levei horas. Aquela assim, ó. Aqui entra um círculo mágico. Aqui entra um círculo mágico. Ah, eu amo black stories. Se deixar, eu fico aqui a noite toda. Se deixar, a gente fica aqui o dia inteiro. Mas eu vou mostrar outros jogos. Pode ser? Sim, que a gente consegue dar uma pincelada em outras coisas. Sim. Tá, então, esse aqui tem 8... Tem 4, na verdade, né? Porque frente e verso, então tem 4 histórias. Esse é o tema gerais, e aí tem outros aqui para vocês explorarem. Tem bastante coisa. Adoro de cinema também. Eu também amo de cinema. Bom, e o de cinema é ótimo para jogar com adulto, porque ele já tem o repertório do filme. Exatamente. Ou não, né? Às vezes, se ele tiver o repertório, ele já vai acertar muito fácil. Então, também tem aí o outro lado. Ok? Então, continuando aqui. Vamos lá. Story Cubes. Deixa eu mostrar ele aqui para vocês. Story Cubes é um jogo que não tem vitória, nem oponente, nem nada. É um jogo de imaginação. Poderia também estar no encontro da semana que vem, né? Ferramentas para fomentar aí a imaginação. É, vem nessa caixinha aqui, também tem o aplicativo. Então, ele é um set de cubinhos, tá? Set de cubinhos, cada cubinho tem imagens. Então, você pode jogar em qualquer língua. E cada, né, cubinho tem 6 fases, então dá para fazer... bastante coisa. E tem o aplicativo e tem algumas versões para baixar. Eu botei aí algumas coisas para vocês explorarem depois. Basicamente, vocês rolam os dados e criam a história. Gente, esse jogo está sendo usado por compositores musicais quando está sem criatividade. Por pessoas que... Por escritores de livros. Por humoristas para fazer, né, o tema da piada. Por todo um monte de profissão artística que está usando dessa ferramenta, que é o quê? Um grande aleatório, né? É um grande combinador de aleatoriedades que você vai tentar conectar de alguma forma, ok? Como é que a gente consegue jogar no online se eu não tenho o jogo? O aplicativo, ele é pago também, tá? Então, como é que eu consigo jogar se eu não tenho o jogo, não tenho o aplicativo? O aplicativo é no celular, minha aula é no computador, enfim.
Tem essa opção aqui que é o emoji. É um randomizador, né, de emoji, um gerador aleatório. E você vai construindo ali a história. Então, a gente vai tentar. Quem é bom aí de storytelling? Vou botar esse link aqui no chat para vocês agora também. Tá aí. Então, aqui é o nosso primeiro emoji. Ai, não gostei. Vou começar de novo. Aí você clica aqui em start over. Ok? Então, aqui é o nosso ponto de partida. É o nosso era uma vez. E aí, alguém quer se arriscar? A gente pode fazer uma história colaborativa. Cada um vai falando uma frase. E a gente vai sorteando os emojis como se a gente estivesse rolando o dado. É a mesma ideia. Esse emoji aí é o primeiro? É o primeiro. É a primeira dica? Então, um belo dia. E aí? Um belo dia eu fui convidada para participar da Escola de Desaprendizagem. And then, e aí? And then, eu fiquei surpresa. Matilda. Eu fiquei surpresa. com o desafio de criar um repertório. Mas e o cachorro? Cachorro foi o amigo que me acompanhou durante todas as aulas. Ele ficava do meu lado enquanto eu estava assistindo. E aí? É uma história cumulativa, né? Então você vai ter que ir adicionando todos os elementos que aparecerem aqui na história. E começa a ficar muito doido, tipo agora. Começa a ficar muito doido, exatamente. Provavelmente alguém veio te resgatar num helicóptero. Dá para jogar no barzinho bebendo também, que é ótimo. E aí? A professora no encontro de luz de cidade pediu para a gente criar um jogo que tivesse como um meio de saída um helicóptero. Por fim, vamos, né, só para vocês sentirem a ideia, a história não ficar muito longa. Por fim... A criatividade não foi muita, então a gente trocou o helicóptero pela bicicleta. É isso, gente. Dá para continuar, ó, quanto quiser. É muito imprevisível o que vai cair. Então, assim, isso é um ponto positivo, porém, é algo que dificulta, claro, se estiver no estágio inicial aí de você começar a fomentar essa criatividade. Então, por isso, os cubinhos, eles têm temas. Então, tem aqui um de viagens, quero trabalhar apenas com essa narrativa. Então, você consegue já abrir ali seu grupo lexical, pensar nas coisas que podem ter, né, podem aparecer, porque fazem parte daquele tema, isso facilita. Dá para fazer isso com carta, você pode, né, desenhar, imprimir. Tem vários sites gratuitos, vocês podem baixar guias de construção de história para cada dadinho que você sorteia. E lá no site maravilhoso da Galápagos, tem esse material aqui, feito para família, tá, gente? Mas a gente pode usar em sala de aula também. Então, a primeira atividade é conte uma história usando os 9 símbolos que estão aqui. Então, são esses símbolos fixos. Você nem precisa ter o jogo, tá? Selecione 3 para a introdução, 3 para o meio da história e 3 para a conclusão. Pronto. E aí vai escrever aqui a redação. Ok? Outra opção. Agora é engraçado. Eu só vou fazer uma parte. Porque a gente, quando a gente compra esse... Eu também tenho, né, a coleção e tal. E todas as vezes que a gente joga, né, todo mundo dá uma travada. Porque sempre que... É sério, não é fácil escrever. Eu tenho que falar sobre isso alguns... As meninas da Casa Thomas sabem. Eu tenho falado disso há um tempinho aqui, né? De que escrever não é fácil, né? E mesmo que apareçam os elementos, ainda assim a folha em branco, né? E startar uma história é muito difícil. Eu acho que esse é um dos exercícios mais difíceis de criatividade, escrita criativa que tem, assim. É impressionante como, cara, de criança a adulto dá uma travada para poder começar, né? É comum. Sim. Então, fazer exercícios disso acaba fazendo com que você, sabe, vai esquentando e vai começando com mais fluidez, né? Isso nada mais é do que exercício de improvisação. Quem faz teatro está mais do que acostumado com isso, né? A Tata falou que fez com as crianças colocando objetos dentro de um saco. Você pode pegar coisas que eles têm na hora ali na mochila, né?
em dinâmicas com adultos também dá para fazer isso, para quebrar gelo. Então, é início de oficina com professores, com adultos, com pais, reunião de pais, gente. Bota os pais para abrir a bolsa, pega um objeto, mistura ali, depois a gente vai tirar e vai tentar adivinhar de quem é qual, ou formar uma história. Dá para fazer de várias formas. Achei no Play Store da S, tem a opção com 4, 6, 9 e 16 dados. Sim, tem muito. Você consegue limitar realmente, né? Quero fazer uma história aqui com 2 dados, com 3 dados, ou com 1 dado. A gente vai girar em torno desse personagem aqui, né? O quê? O caranguejo, entendeu? E o legal é que a subjetividade também aparece aqui, porque às vezes um símbolo para mim é uma coisa, para você é outra, né? Então, esse lápis aqui desenhando pode ser, né, alguém, um artista, ou pode ser um, sei lá, um tatuador, pode ser várias coisas diferentes, ok? Um canceriano encontrou. Vamos lá. Jogo da adivinhação. Os símbolos correspondem a um livro ou filme. Consegue adivinhar qual? Harry Potter. Exatamente. Oh. A gente dá para fazer Harry Potter. Dá para fazer isso com série, música, ok? Com obras de arte. Qual país remete a esses símbolos? Japão. Então dá para eles pegarem os dados e irem posicionando ali no mapa, no mapa mundi. O professor de geografia dá para brincar com isso também. Vivo embaixo d'água, posso ser vermelho, marrom ou roxo. Também posso me camuflar com facilidade. Quem sou eu? Circule a resposta completa. Correta. Povo. Uhum. Quem mais? Quem são esses personagens da mitologia? Olha aí. Ah, esse eu vou ter que me meter. Esse eu vou ter que me meter. De mitologia eu vou ter que me meter. Você vai ter, não, vocês sabem, né, quais são, né? O primeiro é Ícaro. Ah, Ícaro, exato. Ícaro. É Zeus? É o Zeus com um raio na mão? Sim, tá. Zeus. Poseidon, não? É, eu achei que fosse Poseidon também. Não, eu falei, Zeus, parece que tá no mar também, achei. E não, eu acho que é uma medusa. Deixa eu acho que tá. Não, ele tá atacando raio. É Zeus. Zeus tá boladaço, já tô com Zeus por aqui já. Assim, a cara Zeus. Dele é Zeus. É medusa. Esse aqui é da coleção. É mitologia, tem uma coleção. Socorro, eu não tenho! Tem que comprar, Carol! Sim, tem que comprar. Inclusive, você podia ter usado para escrever o Zap do Olimpo. Não, o problema é que agora que eu me toquei, que no final do Zap do Olimpo, que já foi para gráfica, tem um jogo de montar dado com os mitos. Caraca, eu juro que não copiei, que bizarro! Aqui tem um, criei um desenho. Utilize os símbolos abaixo para criar um desenho. Então, gente, estou mostrando para vocês que dá para trabalhar de várias formas sem nem ter o dado. E a última coisa que tem aqui é a faça seu próprio Story Cube, trabalhando aqui também com Maker, né? Tem as respostas aqui embaixo. Então, realmente, ó, Ícaro, Zeus, Medusa. Vamos continuar. Ah, esses links aqui, ó. Esse é um artigo com 20 formas de jogar o Story Cubes, ele tá em inglês, tá? Tem 20 formas de jogar e muitas dessas 20 vocês podem trazer para a sala de aula, se não as 20, tá? E aqui onde está escrito BR é esse que eu acabei de mostrar para vocês em português, ok? Outro jogo maravilhoso que é tudo na vida. Quer investir num jogo, investe nesse aqui. Então, deixei a minha indicação. Na verdade, você nem precisa investir porque você pode fazer o próprio. Eu sou adepta do it yourself. Grok. É um jogo de comunicação não violenta, tá? Não é um jogo feito para a sala de aula, mas que lugar não, né? Que lugar mais perfeito para a gente usar. Descrever e expressar sentimentos e necessidades. Então, você tem cartas de sentimento e cartas de necessidade. Esse aqui está em inglês, mas eu tenho ele em português, tá? Então, a gente compra, tá aqui ele, ó, Grok, Seu Mundo. Já levei esse aqui até para terapia, gente. Vocês não estão entendendo que é maravilhoso esse jogo. Ajuda, joga com a família. Tá brigando, joga na quarentena, joga com a família. Então, a gente tem aqui as cartinhas de sentimentos, otimista. E as cartinhas de necessidade, organização. Estou necessitando dessa aqui. E aí, você tem várias formas de jogar. Eu deixei ali um link com uma listagem oficial, né, das nossas necessidades e sentimentos. Então, tem uma listona aí de
desse vocabulário para vocês poderem fazer o próprio conjuntinho aí e jogar com a família ou com os alunos. Então, tem várias formas de jogar. A mais simples é fazer mímica. Mímica com esse sentimento. Isso já é um desafio do caramba, tá? Por quê? Fazer mímica de otimista. Antes de chegar aqui, as pessoas vão falar feliz, alegre, muita coisa. Né? Então, a gente aqui trabalha com palavras relacionadas, com sinônimos, com sentimentos que são próprios, mas qual a diferença da alegria e do otimismo? Aí a gente começa a entrar nesse detalhe, nessa profundidade, nesse que não tem fim. Daqui a pouco você vê, você está chorando, contando história da sua infância. Isso aqui é um perigo, esse jogo, tá? Então, e as necessidades? Também dá para fazer com mímica, cenas, né? Dessa necessidade sendo alcançada, sendo realizada, ou a falta dela. Então, a falta de organização, ou quando você consegue a organização. E vocês vão ver que a necessidade e o sentimento é muito parecido, e aí você consegue unir os dois. Né? Então, como eu me sinto quando eu tenho essa necessidade aqui preenchida? Como eu me sinto quando as coisas estão organizadas? Tem como fazer uma rodada dessa pra gente? Com certeza. Só que aí eu vou ter que fazer. Você é, é claro, a ideia era obviamente era essa. Então, vamos lá. Ah, tem outras formas mais elaboradas de a gente jogar que eu acho que a gente pode fazer aqui, que é o seguinte. Me sinto assim quando... E eu tenho que descrever uma situação. Ou preciso disso quando... E aí eu tenho que descrever, né? E aí vocês vão dizer uma necessidade. Então, vou pegar uma carta de sentimento aqui e vou dizer uma situação que me leva a me sentir assim, ok? Me sinto assim quando... planejo uma festa de aniversário e ninguém aparece. Frustrado. É, não. Decepção. Decepcionada, acertou. Ok? Decepcionada. Carla também botou. Sou dessas, fico mesmo. Vou chorar o dia inteiro que ninguém apareceu na festa. Vingativa. Vingativa não, trouxa. Na festa de todo mundo, na festa de todo mundo eu vou, levo presente e... um pratinho para contribuir. Então, aqui a gente consegue trabalhar com o vocabulário, para quem é professor de línguas, né? Decepção, decepcionado. Então, o substantivo, adjetivo, porque isso vai rolar, né? Então, teve gente que falou decepção, teve gente que falou decepcionado. Então, aqui o sentimento em si é decepção. E eu me sinto decepcionado. E aí, será que a gente consegue fazer uma necessidade? Deixa eu ver. Preciso disso... quando vou dar aula o dia inteiro sentada. Cadeira. Não, uma necessidade, mas não um objeto, ok? Conforto. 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 Aí já ia para o lado, tipo assim, coluna, né? Mas, assim, claro, conforto. Necessidade de conforto. E aí a gente consegue ir além. Como me sinto quando tenho essa necessidade... preenchida. Então, quando tenho conforto, me sinto confortável. Mas aí a gente pode explorar mais além disso, né? Aliviado, relaxado, motivado. Tem muita coisa que passa pelo conforto, que às vezes a gente acha que o aluno é preguiçoso, é um monte de coisa, e ele não está tendo conforto naquela cadeira, naquela sala quente, né? Muita coisa que a gente pode trabalhar isso com conflitos que acontecem aí na sala de aula. Muita coisa, gente, muita coisa. Isso aqui compra para você também, não compra só para jogar, compra para você fazer em casa, que nem tarô. Você tira uma cartinha e você se autoanalisa. Maravilhoso. Vamos lá. Esse jogo é o jogo da discórdia, tá? Esse aqui eu vou fazer um momento blogueira, não vende no Brasil, então a gente vai precisar adaptar mesmo, porque não tem no Brasil. Ele é um jogo da discórdia, jogo do preconceito, jogo do climão. Jogo do climão. Por quê? A gente vai identificar hábitos e traçar um perfil de um suspeito. Só que a gente só tem base na aparência dele. Olha a problemática que a professora traz para a sala de aula. Vão processar depois. Já separa que já vai vir processo, tá?
que a gente vai fazer aqui? Como se você... A história é, você foi raptado, você foi sequestrado, você passou meses em cativeiro e nunca viu ali a cara do suspeito. E você, mas você sabe tudo, você percebeu tudo dos hábitos e do perfil, que você passou meses com aquele sequestrador e você conseguiu traçar um perfil dele, mas não sabe como ele é. Então, tem ali uma lista de suspeitos, as fotos, né, como se eles estivessem ali para ser analisados. Tem um time de investigadores, é um jogo colaborativo, e você é a vítima, né, a testemunha, ok? Então, vão ter perguntas. Deixa eu mostrar na realidade para vocês como é que é. Eu fiz um adaptado no Jamboard. Não sei se vocês conhecem essa ferramenta. Bem simples de usar, ok? Deixa eu fechar isso aqui. Aqui como é que ele é. Então, você tem aqui as cartinhas de suspeitos. Já tem gente que entrou no QR Code. Um hipopótamo. Aqui são alguns suspeitos. O jogo em si tem bem mais carta. Vocês conseguem fazer isso aqui com foto de pessoas aleatórias no Google, tá? Pega foto de pessoas aleatórias, pega foto de pessoas reais, de celebridades, talvez, não sei. E as respostas só são sim ou não. Aí aqui na segunda página eu botei algumas perguntas. Então a gente pega uma cartinha aqui, ó, aumenta. Tá em inglês porque eu dou aula de inglês, tá? Aqui a gente tem um pronome neutro para a gente não dar dica se é homem ou mulher. Então, aqui a gente utiliza o pronome neutro. Isso no português eu excluo o pronome e eu pergunto. É vegetariano? Aí não tem ele ou ela, tá? Então, uma dica também para não acabar entrando numa questão de gênero, tá? E aí você, que é a testemunha, você vai escolher quem é o culpado. Ou você pode sortear. Então, vamos dizer que eu sei que o culpado é esse. Ninguém sabe, só eu, tá? Eu vou pegar essa pergunta e eu vou responder. É vegetariano? Eu só tenho como base a cara desse homem. Ele tem cara de vegetariano? Para mim, eu vou dizer que não. O que vocês, investigadores, têm que fazer? Se o meu suspeito não é vegetariano, vocês não sabem que é ele, tá? Vocês precisam excluir daqui, mandar para casa, liberar. Não é o culpado. Quem é o contrário? Então, se o meu suspeito não é vegetariano, quem aqui tem cara de que é, e aí eu vou mandar eles para casa porque eles não fazem o perfil que eu estou procurando. Tá? Então, por cada pergunta, você precisa eliminar um suspeito, no mínimo. Quem aqui vocês têm certeza que é vegetariano? Tem cara de vegetariano? Difícil. Então, esse é um jogo que eu jogo com que? Adolescentes e adultos, principalmente. E aí, aqui a gente vai entrar numa questão de quê? Ah, é gordo, não pode ser vegetariano. Ah, entendeu? Então, tem várias coisas que vão vir aqui, por isso que é o jogo do climão. E a intenção é essa, porque a gente tem que discutir essas coisas até chegar num denominador comum, estereótipos, exatamente. Okay? Por que ele é chamado de unusual suspects, sujeitos incomuns, suspeitos incomuns? Porque todo mundo aqui tem cara de gente normal, né? Cidadão de bem. Então, aqui a gente tem perguntas que são bem problemáticas e nada relacionado a crime, ok? Nada relacionado a crime. Essa pessoa assiste o futebol americano, essa pessoa cumprimenta os vizinhos no prédio dela. Então, tudo isso a gente vai discutir apenas baseado na aparência. Então, muito interessante, difícil, não é um jogo fácil. Alguém quer dar um palpite aí de quem tem cara de que é vegetariano? O Rastafari. Essa aqui. Tem uma questão aqui interessante também. Sempre tem alguns suspeitos que a galera fica, mas é homem ou é mulher? Aí a gente tem que aumentar, deixa eu trazer aqui para frente. Eu acho que é mulher. É, parece mulher agora. Né? Mas, e isso às vezes vai influenciar no julgamento, porque a gente carrega. Essa discussão é antiga, essa discussão é antiga, ultrapassada. É, a gente carrega isso. E esse jogo, ele faz você precisar dos seus próprios preconceitos para você poder dar uma resposta, que você tem que responder sim ou não, né? E aí, o que acontece? Às vezes você responde sim, aí o que o grupo faz? O grupo vai eliminar alguém que acha que não se encaixa no perfil. Se a galera eliminar justamente o suspeito, eles vão em cima de tu. Mas por que você disse que esse cara tem cara de que não é vegetariano? Tem sim. Aí você tem que explicar. Essa é a hora. Tem que explicar por que para você ele tem cara. E às vezes a sua explicação não tem cabimento. É apenas um preconceito da sua cabeça. Né? Maravilhoso. Adoro. Vamos jogar no barzinho.
Então, tem, eu fiz, tá, no Jamboard. Tem que ter vocabulário para esse jogo, né? Tem, com certeza. Então, imagina jogar isso aqui numa língua estrangeira. É uma dificuldade ainda maior. Né? Então, além de eu jogar esse jogo com turmas de idade mais avançada, eu também preciso que eles tenham um nível de proficiência mais avançado também. Então, um desafio além do apenas do cognitivo, né? Pá, pega uma pergunta, pega outra pergunta aí só para a gente poder testar se a gente está muito estereotipado. Gosta de música clássica? Qual é? Gente, quem é que gosta de música clássica ali? Não, se a minha resposta é sim, é verdade. Tem que ver quem é que não gosta de música clássica. É, sou suspeito. E aí, o que você acha do seu? Quem não gosta de música clássica? Não, minha resposta é sim. É sim? Cowboy. Sim. O cowboy não gosta de música clássica. Ok. O cowboy ouve a Luan Santana. O melhor de você fazer... No caso, parece mais no cowboy estilo americano, né? Ouvir... Country. Country, born in the USA. Então, vocês podem fazer as próprias perguntas. O legal de você não usar o jogo original é você ter que fazer perguntas de acordo também com o que você quer trabalhar naquela sua turma. Ou... Aqui, ó. Cumprimentos vizinhos. Cumprimentos vizinhos, sim ou não? Deixa eu pegar outra pergunta só para a gente ver mais exemplos. Bebe com frequência? Né? Ah, ia ser ótima. Seria a primeira pessoa a morrer no apocalipse zumbi? Provavelmente. E aí, qual vai ser a pessoa eliminada aqui se você diz que não? Não, não seria a primeira pessoa a morrer. Então, a gente tem que procurar pessoas que seriam as primeiras a morrer. Todo mundo vai nas mulheres. Mal sabem eles. Não assistiram Walking Dead. Não assistiram Walking Dead. Não assistiram. Exatamente. Então, quando tem pessoas de idade, então vai sempre ter que a gente vai levar os estereótipos. E é impressionante como as pessoas elas ficam acanhadas nesse jogo. Né? É um jogo que traz essa... Você vê o desconforto no olho das pessoas. É impressionante. Eu acho muito poderoso. Então, é jogo da diversão, mas traz esse desconforto também. Poderia fazer questões com as características da turma para eles se conhecerem, sim. Mas isso é um ponto... Eu já falei sobre esse jogo no encontro, que a gente ficou falando desse jogo especificamente. Eu gosto de fazer esses encontros também, tá, gente? É tipo, vamos fazer uma resenha de série. Vamos fazer aqui uma resenha de jogo. Traz as experiências de vocês. Usei o jogo na sala de aula. Aí a gente vê e troca, vê como é que foi para cada um. Tem gente que fez isso e disse que deu treta. Porque tiveram dedos sendo apontados, entendeu? Então, ninguém vai gostar de saber que as pessoas acham que esse coleguinha aqui seria o primeiro a morrer do apocalipse zumbi, entendeu? Então, ele vai se sentir atacado. Então, fazer com os alunos é um perigo, tá? Em potencial. Então, tem que tomar cuidado aqui nesse ponto. Por isso que eu prefiro usar imagens de pessoas aleatórias. É legal fazer com famosos também, porque a gente já tem uma personalidade traçada dos famosos, então é uma coisa que também ajuda a gente não se sentir tão culpado por ter essa opinião. Enfim, então, gente, mais um jogo maravilhoso. Carol, me avisa aí. Continua, Pablo. Cara, você vai para o Pablo agora? Vamos para o Pablo. Então, bora. Tem, gente, eu vou botar tudo isso para vocês, tá? Vocês vão ver, ó. Olha quanto jogo maravilhoso, gente. Quem conhece, sabe. Amo Dixit. É melhor. Timeline, o professor de história investe aqui. Ah, esse é maravilhoso, Pablo. Mesmo. Pablo, jogo brasileiro, tá? Jogo brasileiro. Deixa eu pegar aqui. Pra mostrar pra vocês. Amo, Pablo. Pablo, para quem não entendeu, ó. Não é Pablo Vittar. Não. E não o quê? É Pablo, qual é a música? Porém, o jogo não tem nada a ver com qual é a música, tá? Inclusive, tem um jogo do qual é a música que vocês podem comprar que existe, que é realmente o qual é a música. Esse jogo aqui é um jogo de palavras que você precisa usar da sua memória de repertório musical, ou seja, criança não tem. Criança vai ter só de galinha pintadinha, né? Se bem que a criançada hoje canta proibidão, tudo. Maravilhoso. Mas é mais... indicado para adolescente. Adolescente vai adorar isso aqui, porque eles têm essa conexão com a música muito forte. E
adulto tem mais repertório. Meu filho aqui falou que parece camisinha. Como assim? O quê? O card. O card? Ali, ai, ó. Ai, gente. Nossa. Lerdei aqui, lerdei. Vamos lá. Então, o que vocês têm que fazer? Pegar uma carta e cantar uma parte de uma música. Não precisa ser a música inteira. A frase que tem essa palavra. E o legal é que as cartas estão em português e em inglês, tá? Então, dá para jogar também com repertório internacional. Tem um nível de dificuldade. As cartas que têm três notinhas musicais são consideradas músicas. Cartas que têm menos músicas com aquela palavra. Então, arco-íris, a gente pensa em poucas músicas, né? Agora, estrela, dragão, então tem mais músicas com essa palavra. E essa categoria roxa pode ser qualquer cor. Então, qualquer música que possua uma cor, tá? Dentro dela. E aí eu fiz no WordWalk, que também é uma ferramenta muito fácil de usar, que eu adoro. Deixa eu abrir aqui. Esse aqui, não, esse eu respondo a tudo cantando uma música que a gente vai... Dá uma olhadinha também. Pablo, vamos lá. Eu botei em português e em inglês, tá? Para a gente poder usar os dois. Só para dizer que Bia canta pra caramba. E para quem quiser ver Bia cantando, tem o arroba dela, Bia Acústica, que isso. Vale a pena dar uma conferida. Estou dando logo... Bia Língua e Educação. Bia Acústica, Música. Isso. Então aqui é um criador de cartas, tá, gente? Para quem tem jogo de carta, tá perfeito o que você consegue fazer. Então, quem se arrisca a cantar uma música, um pedacinho de uma música que contém a palavra gostar? Flexionada de todas as formas, tá, gente? Então, pode ser gostei, gosto, gostaria. Ou em inglês, like. Eu pode? Gosto tanto de você e até preciso me esconder. Lulu Santos. O legal desse jogo físico é que todo mundo tem cartas na mão. Então, se você, por acaso, está cantando, é a sua vez, você está cantando essa música. Eu também tenho uma outra carta que tem uma palavra que se encaixa na mesma música. Eu canto junto e a gente pontua ao mesmo tempo. Então, eu não preciso esperar a minha vez para cantar. Eu vou cantar na vez de todo mundo. Então, esse jogo, ele é um verdadeiro luau, porque vai todo mundo. E, às vezes, a palavra que você quer está no início da música, mas a gente vai cantar a música inteira, porque a gente gosta, entendeu? Então, é maravilhoso. É impressionante como... Vai vir na cabeça. Muita Ivete Sangalo. É impressionante como a Ivete Sangalo vem na cabeça. Sandy Júnior vem muito... Talvez na minha, né? Não sei. Mas na minha vem muito Sandy Júnior. Muita Ivete Sangalo. E nem é o que eu costumo cantar na minha vida. Mas fica na cabeça, né? O que mais? Por quê? De pergunta, tá? Why? Por que você não olha para mim? Ou me diz o que, que eu tenho de... Né, essa, esqueci, Legião Urbana, eu acho, não sei. Não, como é que é o nome? Paralamas. Sim. Beleza, uma ideia é acrescentar a gente entregando na cidade nesse momento. Acrescentar o ponto também para quem souber o cantor. Também dá para mudar as regras, adicionar. Não precisa nem ter ponto, né, gente? A gente pode cantar só pela diversão em si. Ótimo para trabalhar a língua, né? Para quem dá aula de línguas, maravilhoso. Tell Me Why, maravilhoso, Backstreet Boys. A diferença dos porquês aqui, também dá para trabalhar bastante. E o jogo normal, o jogo físico, ele tem um tomatinho, tem uma cartinha de tomate. Se a pessoa erra a letra, ela leva um tomate na cara. Com três tomates, você tem que jogar todas as suas cartas fora e comprar novamente. E aí, às vezes, você fica formando um combo. Que quanto mais cartas, mais você pontua. E às vezes você quer, em uma música, jogar duas, três, quatro cartas que compõem a letra. Aí você leva um tomate e tem que jogar tudo fora. Então, muito legal. Nesse site, no WordWall, você consegue definir também, ó, quantas cartas você quer que sejam sorteadas. Então, é interessante, se você vê que a turma está travada... Você pode, ó, três cartas de uma vez. E aí eles têm o poder de escolha. Então, ó, às vezes eu não sei nenhuma palavra, nenhuma música com número, mas eu sei uma música com amor ou com um membro da família. Então, você dá mais opções de não ficar silêncio constrangedor na aula online, que a gente sabe que é complicado, né? Então, tem essa opção também. Então,
Dá para jogar a aula inteira. Tem filtro no Instagram com esse jogo também. Não esse jogo, mas com a mesma ideia. Então dá para jogar com um aluno adulto, pedir para ele te mandar, ou gravar o vídeo cantando e te mandar, né? Até para jogar isso fora do momento da aula também. E um outro jogo de música que eu acho maravilhoso é o Responda com Música. Então, são perguntas que a gente tem que responder cantando música. Eu peguei e fiz, ó, esse aqui da editora Matrix. Responda tudo cantando música. Eles têm vários joguinhos caixinha, assim, tá? Fiz no World Wall também. Peraí que ele tá com um deck de baralho. Não tem problema, mas... Vamos lá. Gente, olha o luxo. Bia fez tudo isso online. Olha só, a gente vai poder usar a Bia. Vai, tá já tá feito para vocês. Viu, usarem. Gente? Olha que coisa maravilhosa. Poxa, que coisa podia ótima. Podia vender. É, tipo isso. Mas, pô, que bom que a gente não vai precisar comprar. É isso aí, a ideia é essa. Então, como você se descreveria? Você precisa responder cantando uma música. Crazy, I think I'm crazy. Vai, ostenta, pode ostentar. E aí, gente, ninguém? Eu esse sei aqui... que eu sou bonita e gostosa, e sei que você me olha e me quer. A Mônica Cury, né? Mônica Cury é verdade. Ela acabou de cantar essa música e essa música é verdade. Ela não é bonita e gostosa mesmo, é irresistível, né? O legal desse jogo, ó, a Tata falou: pô, esse jogo é difícil de jogar. Será que é difícil de lembrar a música ou será que é difícil de se descrever? Ambos. Aí a gente entra numa questão psicológica, né? Mas você não precisa falar a verdade. É, pode ser qualquer música que responda a essa pergunta. Não necessariamente você se vê dessa forma. Também tem uma outra, né, forma de a gente jogar. Ai, prefiro meu Deus. Prefiro ser essa metamorfose ambulante. Exatamente. Prefiro ser essa metamorfose ambulante. E fechamos assim. No encerramento. Gente, excelente, Bia, excelente. Olha, olha só, Bia. Ó, deram uma dica aqui, deram uma sugestão que eu vou topar, tá? Ó, a Claudinha tá falando aqui, ó. Bia, termina a sua. Exato, então eu acho que é isso, Bia. Pega uma carta. Dá pra dar opções também, tá? Dá pra dar opções também pra ficar menos difícil. Vocês podem criar as perguntas, gente. Eu criei essas perguntas. Vocês criam as perguntas de acordo com o nível também da turma que você está trabalhando, óbvio, né? Então, o que você vai fazer depois da aula? Essa é uma pergunta um pouco mais fácil da gente responder. Então, escolhe aí um cardzinho aí e canta, Bia. Onde você moraria se pudesse? Ixi. Eita. In New York, concrete jungle where dreams are made. There's something you know. Now you're in New York. These dreams will make you feel brand new. Big lights will inspire you. Eu não canto porque a galera vai falar, ai, não quero mais jogar. Chatos. Ai, eu amo a lixa. Sim, amo, muito. Olha, Bia, deixa eu agradecer a você, a sua generosidade em vários níveis, assim, de estar aqui fazendo essa mediação com a gente e disponibilizando esse material. Olha só quantas possibilidades, gente. Então, olha, a Bia vai deixar, né, o arquivo lá no Padlet, ou vai me enviar, ou vai mandar para a Sora. Enfim, vai deixar disponível. Eu vou ó, só tira a sua tela que eu vou compartilhar o seu perfil que eu fiz. Para as pessoas poderem seguir você lá no... Ah, tá aqui, gente, ó. Ah, você é tem o Instagram? Aí? Tá aqui, ó. Isso, é que eu... Isso, ó, Bia Ling. Sigam a Bia, tá? Ó, mostra aí, cadê o... Aqui, ó, no IGTV. Olha aí. As lives. Olha tu. As lives que eu já fiz. Olha aqui o Pablo. Sim. Olha aqui o Unusual Suspect. Esse aqui foi uma live só com filtros do Instagram que você pode usar para sala de aula. Amo. Boa. Esse aqui é o de comunicação não violenta, com Carol Romano, que também é uma pessoa que fala bastante desse assunto, uma inspiração muito no para quem dá aula de inglês. Tabu é o outro jogo, tá na listinha aqui também, que eu vou botar no Padlet. Jogos com música. Timeline.
timeline. Olha aqui, só para não deixar de puxar a minha sardinha, olha o que está aqui na minha lista. Ah! E na minha mão. E autografado. Tu é verdade, bom? Com a minha letrinha de alfabeto, isso mesmo. Gente, poxa, Bia, super obrigada. Abre ali naquela parte de jogos que você botou. Aqui? Não, aqui? Não. Lá você fez uma seleção de um monte de jogos. Aí. Isso aqui é o que a gente, às vezes, já tem em casa e nunca pensou em usar em sala de aula. Boa. Gente, ó, Tangram. Isso aqui eu tenho desde que eu era criança, ó. Desde que eu era criança. Eu tenho esse aqui. Olha, estrela bombando aí, hein? Estrela... Até hoje é minha princesa favorita. Mulan. Tem muitos, ó. É, Estrela e Grow, né, cara? Que foi assim que a gente cresceu. Jenga, né? Cresceu muito. Jenga, amo! Amo, Jenga. E tem uns jogos mais novos. Esse aqui, Carol, eu morro de rir. Você tem, né, os vídeos que você já fez com esse? Sim, eu tenho os vídeos hilários. Esse também tá meio na moda agora, né? Eu queria muito conseguir usar esse em sala de aula de uma forma higiênica, né? Porque não tem. Não existe. Compartilhar não existe. O negócio não na boca. Não tem forma higiênica de jogar esse jogo. Esse jogo é muito nojento, mas é muito engraçado. Porque para treinar pronúncia em inglês, olha aqui, diamante, né? Não, eu fervo. Eu jogo e fervo. Mas, cara, é nojento. É babado. Então Ai, isso, Bia, obrigada. Vamos só sair Vamos jogar. Gente, tenho cursos completos nesse tópico também. Quem tiver interesse, fala comigo. Isso. E me segue lá e vamos bater um papo. Boa. Maravilhosa. Muito obrigada. Ó, eu vou... Olha o que eu vou fazer, ó. Peraí, ó. Eu fiz assim, né? Então tá aqui. A gente viveu a ludicidade na prática. A gente viu. Aí eu acho que é interessante. Deixa eu ver. Ai, deixa eu voltar aqui. A gente viveu isso aqui tudinho agora, tá? É, isso aqui que desperta, isso aqui que a gente consegue desenvolver com os jogos, tá, gente? Sim. Seja online, seja offline, a questão vai, transcende. A gente só precisa sair um pouquinho desse olhar bastante conservador que a gente anda nos últimos tempos. Lembrando que nós temos a nossa playlist da Escola de Desaprendizagens no Spotify, que é colaborativa. Adicionem músicas lá, eu acho que a cada encontro a gente pode ampliar ainda mais o nosso repertório. Falando em repertório, o nosso Padlet está lá lindo e maravilhoso para a gente poder adicionar e aumentar o nosso acervo informacional, que foi o tema que a gente teve semana passada, de ampliar repertório. Então, por favor, coloquem lá filme, música, livro, frase, jogos. Eu vou botar lá os jogos que eu gosto também, vou botar lá para a gente poder fazer. E chegamos no clássico momento, né, Sora, que é troque a sua avaliação por um certificado. Então, a galera que precisa de certificado, que quer um certificado, a gente fica muito contente também com as avaliações. Então, tá aqui o link, vamos colocar também aí no chat para vocês terem, tá? Carol, lê todas. Gente, eu leio todas, real eu leio. Algumas, inclusive, eu me divirto bastante. Mas isso não é para constranger ninguém, gente. Se quiser dar nota ruim, pode dar, tá? Pelo amor de Deus, não tem problema com isso, não. Depois de muitos anos de análise, a gente tem filtros. Ó, e é isso, gente. @ Carolina Sanches, carolina@leconecta.com. E nós chegamos ao fim do quarto encontro da Escola de Desaprendizagens. E semana que vem nós vamos falar sobre imaginação. E eu vou dar o spoiler de quem é a minha convidada semana que vem. A minha convidada semana que vem é Marta Ribas, minha sócia, minha amiga, é a pessoa que eu admiro super, uma baita de uma editora. E ela vai falar com a gente sobre, e vai fazer uma vivência com a gente sobre o lugar da ficção na nossa vida. Qual é o lugar da ficção? Tá? E eu vou falar sobre o lugar da imaginação. Então, eu espero vocês semana que vem para a gente poder se abraçar virtualmente no nosso último encontro da Escola de Desaprendizagens de 2020. Tá? Então, gente, ó, muito... você obrigada, viu o grifo? Gente. O grifo. Obrigada, Carol. Gente, olha, muito, muito, muito... Se eu não fiz alguma pergunta, eu vou ficar aqui, tá, gente? Eu fico aqui conversando, vocês sabem. Joga aí, eu vou responder, mas galera que assistiu todo, muito, muito agradecida. Pessoal do YouTube também, ó, até semana que vem. Gente, muito obrigada por terem se juntado a nós para mais um encontro da Escola de Desaprendizagem. Agradecimento enorme
Para a Carolina Sanches, mais uma vez, amiga, muito obrigada. Para a Bia, que veio hoje encantar a gente com os jogos e dar várias ideias aí, despertar a nossa criatividade, o nosso imaginário, para uma gamificação realmente significativa em sala de aula. Para a Embaixada Americana, que nos apoia nesse programa do Future Red, com isso permitiu que a gente tivesse a Carol Sanches conosco. Para a própria Casa Thomas Jefferson, que teve essa iniciativa de se juntar com a Embaixada Americana para promover esses programas tão incríveis. Lembre de assistir a playlist do Future Red no YouTube. Tem não só os encontros com a Carol, mas todas as outras sessões do Future Red. Tem muita coisa interessante por lá. Não percam. Meu amigo Vander, meu irmão de fé e de ombro a ombro, esqueci de alguma coisa? Acho que não. Sem mais delongas, agradecer a todo mundo. Eu só quero lembrar de agradecer os trabalhos técnicos de Abraão Cardoso. Nosso Boninho, diretor! Boninho! Palmas para o diretor, gente. Corações para o diretor aí no chat. Tá? E obrigada mais uma vez pela presença de todos vocês, tanto aqui dentro do Zoom como no YouTube. Sejam muito bem-vindos e a gente se vê semana que vem no nosso último encontro da Escola de Aprendizagem, da Escola de Desaprendizagem deste ano, né, Carol Sanches? E vamos! Tchau! Beijo, mãe! Minha mãe tá me assistindo, minha mãe é professora. Beijo, mãe! Beijo, pai!